Pesada, tá começando mais um Cetrada Podcast. Eu sou o Bruno, aqui do meu lado tá o Murilão. Opa, Murilo Costa. E hoje a gente vai conversar com o Paulo Gomes, cara. Que satisfação, galera. Que honra conversar com o Paulo Gomes de Cidade Alerta. Ele veio aí fazer a... dar a honra da sua presença para conversar com a gente, contar suas histórias, contar sua experiência aí, né? Em Curitiba, São José, Almirante Tamandaré. Só quem entendeu a referência do Quero Quero aí vai saber. Mas antes da gente começar, pessoal, a gente vai falar dos nossos patrocinadores. A gente tá esperando e ver se o pessoal tá entrando na live, tá tudo certo. Cris, tá tudo certo aí? Tudo certo. É, um dos nossos patrocinadores, galera, é a Anhanguera. A Anhanguera tá com cursos, mensalidades a partir de R$129 para esse próximo semestre. Então aproveita, vamos lá, vamos estudar, vamos mexer nesse teu currículo aí, vamos fazer um curso, né, Murilo? Porque a gente é formado aí, a gente é formado, estudou muito e faz podcast hoje. E agora a gente como tá... que funciona mesmo a faculdade. Hoje Murilo é humorista, deu muito certo na administração. Vamos... Não, mentira, estudem, galera, que se não fosse estudem. Os estudos a gente não tava aqui. A gente não... Mas impressionante, eu olhando para vocês, jamais diria que vocês eram pessoas formadas. Ah, eu não imaginava que vocês fossem pessoas assim. Eu sou formado pelo ProUni, ainda. A gente veio também, vou me formar pelo ProUni, tô estudando ainda, então eu não sou formado, é verdade. O nosso segundo patrocinador é a TradePar, pessoal, então se vocês estão procurando um banco que é 100% digital para abrir a sua conta pessoa física, pessoa jurídica, sem aquele custo, aquela burocracia, eu vou até pegar o recado aqui que eles mandaram pra gente para falar certinho para vocês. Os serviços de um banco tradicional, só que 100% online, no conforto da tua casa. E se você for comerciante, feirante, empreendedor, você também recebe a tua maquineta para você fazer as suas operações, para poder trabalhar melhor. Então vai lá, se inscreve, baixa o aplicativo na Play Store da TradePar e manda ver. Murilo, o que mais temos? A Croix Cursos, é isso? Croix Cursos, preparatórios gerenciais, fala direto com o Marlon ali. O Marlon é em anexo à faculdade de Anhanguera. Tem vários cursos também, como Libras, Imposto de Renda. E vários outros cursos também, faça já tua matrícula, fala que viu aqui no podcast, tem um desconto especial, hein? Vamos pro bate-papo, então? Vamos lá! Paulo, mais uma vez, obrigado por você ter aceitado o convite. Obrigadão. Ter dado a honra aí de vir participar. E, bom, acredito que seja até meio redundante pedir pra você se apresentar, né? Porque todo mundo deve saber quem é o Paulo Gomes, mas conta um pouco da tua história, cara. Como que você chegou até aqui? Olha, é um prazer estar aqui em São José dos Pinhais. Eu morei em São José dos Pinhais, ainda tenho casa aqui na cidade. Para você ver pelo o carinho que eu tenho por essa região aqui, né? Tenho casa ali no Braga, tenho tios aqui em São José dos Pinhais. E olha, eu fiquei até surpreso quando eu vi o Murilo ali. Eu jamais pensei que o Murilo fosse humorista. Eu fiquei com medo danado, a cara dele fechada. Falei, será que eu fiz alguma coisa que o Murilo já tá aí para me pegar? Mas fome, não, é o homem faz show, é, Murilo? Faz show direto aí. Bom, gente, eu, para quem não me conhece, eu sou Paulo Gomes. Eu sou formado em Direito pela Faculdade de Direito de Curitiba. Estou na televisão como apresentador há 10 anos, fiz agora em fevereiro na RIC TV. Parabéns. Record. Obrigado. E foi por causa do Direito, porque eu também sou procurador de Estado e dava muitas entrevistas no interior do Paraná, em Foz do Iguaçu, onde foi a minha primeira regional comarca que eu trabalhei depois de passar em concurso público, e por dar muitas entrevistas acabei vindo para esse lado aí da televisão. Uhum. Quando eu vim para Curitiba, o programa 190, é um programa policial forte. Uhum. E o Ascioli queria um repórter que fizesse defesa do consumidor. Cara, e eu na época falei, olha, Ascioli, eu nunca fiz reportagem na rua. Fui fazer a primeira reportagem com a seguinte condição: ele não teria a obrigação de pôr no ar e nem eu teria a obrigação de autorizar ele pôr no ar. Era um simples teste. Ele fez a edição, disse que ia pro ar, foi pro ar, começou a dar audiência, tinha muita ligação, e eu acabei na Record porque eu apanhei. Ah. Nós fizemos um quadro de defesa do consumidor numa loja, ali no Boqueirão, uma questão que eu achava que era simples, que era um carro que não tinha documentação. Na verdade não era isso, o carro tinha documentação, mas tinha multa. Sim. E eu pensei, bom, esse caso é fácil ser resolvido, né? Vai lá, ele vai pagar multa, afinal de contas vendeu o carro com multa.
E o cara não só não quis pagar a multa... Aquele do machão lá, né? Machão. Não, esse do machão já te conto. É uma outra história. E esse cara acabou batendo em mim, mas com o cinegrafista filmando. Primeiro bateu no cinegrafista. Cinegrafista caiu, bateu em mim. Aí os consumidores e a família dele foram pra cima dele, mas porrada mesmo. Nossa. Eles pegaram um pau, acertaram o pau no consumidor. O braço dele ficou cheio de sangue. Eles me acertaram um murro que me arrancou um dente. E me acertaram aqui, ó, que sangrou. E aí o que aconteceu? Nós estávamos na CNT, mas todos os outros veículos quiseram matéria. A Band, o SBT e a Record. E logo na sequência, a Record e o SBT me chamaram. Falou, nós queremos esse quadro aqui na nossa grade. Né? Vem para cá, vem apanhar bate aqui. Mais, bate mais. E a partir dali eu acabei indo para a Record para apresentar esse quadro de defesa do consumidor. Uhum. E na sequência... para apresentar o Jornal da Manhã. Num estilo assim, completamente diferente do que eu faço hoje. Uhum. Um estilo mais sério, era um troço, sabe, gravatinha. Uhum. E depois me tiraram desse programa e quando surgiu o programa policial mesmo, à noite, que era o Cidade Alerta, eles falaram, olha, eu acho que tinha dado audiência de manhã, todo dia a gente dava um jeito, ficava em primeiro lugar, batia Globo. E quando surgiu o programa à noite, eles falaram, vamos pôr o Paulo Gomes para o policial? E quando veio o convite, eu conversando com a minha esposa, eu falei, eu não posso aceitar, não tem nada a ver com isso aí. Mas era um programa horário nobre, rede estadual. Sim. E, puxa, nós fomos e começou a dar certo, e gozação, e brincadeira, e o programa... E aquele negócio de quebrar a TV lá? Como... Não, antes disso, um detalhe, o cinegrafista, você falou que ele apanhou. Apanhou? O primeiro apanhar, tinha um outro dentro. Não, cara, o cara foi sensacional. Você imagina se levar porrada. Você imagina um cara levar porrada, cair, tá ali, o troço levantar e não fugir. O cara me arrancou o microfone assim, ó. Foi parar na outra esquina, eu não tinha nem microfone. Então todo o barulho ali foi captado pela câmera. O microfone não tinha mais. Você imagina, o cara me deu um murro, me arrancou aqui, machucou aqui. Nossa, aqueles bêbados que caem, ele capota e fica com a cerveja aqui. O copo da cerveja. Aí hoje o pessoal fala que eu tenho que agradecer esse cara, porque foi esse cara que me projetou pra uma rede maior, né? Deu um soco, projetou bem longe, né? Como eu o quadro consumidor dá muita confusão. Meu cara, Deus mas céu. Que foi isso aí? Que ano? Você lembra mais ou menos? Ah, faz 10 que eu tô na... uns 12 anos. Uns 12? Nossa, que bacana. Mas e aquele da televisão lá? Você quebrou mesmo a televisão ou foi combinado aquilo, né? Fala a verdade. Aquilo foi combinado. Na verdade é o seguinte, nós íamos mudar de cenário. E durante muito tempo ficou guardado uma TV no almoxerifado, uma TV que não funcionava. Pô, guarda essa TV, pode ser que um dia a gente use. Aí quando houve o cenário, seria num outro estúdio, estava tudo pronto... Nós pensamos, poxa, como que nós vamos fazer para chamar atenção? Porque o que nós queríamos é chamar atenção. Uhum. Então foi pedida autorização para a presidência da TV, todo mundo. E nós combinamos que nós íamos fazendo uma sequência. As coisas iam dando errado, o programa inteiro. Então numa alta eu ia perder a cabeça. Bom, aí nós começamos. Não entrou VT, daqui a pouco eu tô sem microfone... a pessoa que vai entrar dá errado, e o break na hora errada, tudo, né, foi num crescente. E aí do lado da TV, onde estavam fazendo a reforma, tinha um martelete. E nós tínhamos combinado que em determinado momento eu ia procurar alguma coisa para arrebentar a TV. Mas a TV que eu arrebentei não era a TV nova. A TV que estava funcionando, eles deram efeitos, como se ela estivesse piscando... Como se a TV, né? Uhum. Nós não quebramos uma TV nova. Então eu fui perdendo. E aí, quando eu vou buscar esse martelete, cai tudo as ferramentas e volto para o estúdio. Na verdade, antes disso, eles trocaram aquela TV e vieram com a nova TV. Só que, é claro, essa nova TV não funcionava, então ela não ia ligar nunca. Então eu brigo com os funcionários que a TV não funcionava. Uhum. E aí eu venho com aquilo e arrebento o monitor. Eu arrebento o monitor, nós vamos para break. Aí, nesse meio tempo, o telefone da Rita tá tocando para tudo quanto é lado. Telefone, uns pedindo para eu ir para a igreja, outros pedindo para eu ser demitido, sabe? Tinha de tudo. E eu tinha combinado com eles. No final do programa, eu não volto. No final, tá. Aí fomos num crescente, audiência subindo e tal. Aí veio aquela história de eu arrebentar o estúdio. Quando eu arrebento todo o estúdio, eu vou para break, a coisa pegou tanta repercussão...
os diretores da Record, porque o grupo é Paraná e Santa Catarina. Santa Catarina ligando para cá para saber o que estava acontecendo, como que pode um cara esculhambar a TV, e, né? São Paulo querendo saber o que estava acontecendo. Da Atena fazendo ao vivo aqui, ó. As outras TVs. Brincadeiras. As TVs, literalmente, as que estavam ao vivo, pararam para assistir. Todas as outras, RPC, Bandeirantes, SBT, ou alguns acreditaram, outros não. A RPC foi um link ali da Record, né, na Globo, ao vivo. Eles... E aí o que aconteceu é que quando eu faço essa finalização da quebra do estúdio, eu recebo uma ordem para voltar, para me despedir e dizer que aquilo era uma brincadeira. Como eu tinha combinado que eu não iria voltar, eu desacatei uma ordem e não voltei. Porque eu falei, pô, agora que eu fiz tudo isso. Aí a repercussão ia ser muito maior, né? Claro, né? Aí, só que a repercussão foi mil vezes maior do que nós esperávamos. Porque saiu na revista, isto é, saiu duas reportagens da revista Veja, Folha de São Paulo, Estado de São Paulo, todos os sites de TV no Brasil inteiro. Fez um clickbait. Pra quem não viu, procura no YouTube lá, Paulo Gomes quebra o estúdio. Não, tem um vídeo, tá, apresentador quebra TV ao vivo com, sei lá, 5 milhões de visualizações. É, um troço maluco, né? E aí a revista Veja, ela me faz, para o final de semana, uma reportagem, o que que levava uma pessoa equilibrada, calma, a quebrar um estúdio? Nossa. E aí eles pegaram e ouviram especialistas. O que que leva uma pessoa a agir dessa forma? Parte de investigação. A Folha de São Paulo me liga no sábado para saber o que que... Ela me liga, ó, aqui é a Folha de São Paulo, nós fizemos uma pesquisa, soubemos que você é um cara tranquilo, o que que levou? E nós tínhamos combinado de que eu não daria entrevista até segunda-feira, até vir o estúdio novo. Até inaugurar o estúdio novo. Então os veículos não tinham resposta. A Rick não respondia e eu não respondia. Então alguns diziam que eu tinha brigado com a Record, outros diziam que na segunda eu com certeza seria demitido. Tá falando que já segunda-feira ele estará na Globo, já no SBT. É. Tá nas outras. Paulo Gomes está vivo e vai jogar no Vasco, tipo uma coisa assim. É, então ficou aquele murmúrio e ficou impressionante, porque viralizou de uma forma, cara. É rádio lá na Bahia, é não sei aonde, no Distrito Federal, é Goiás, é Maringá. E o meu celular, eu propositadamente, eu desliguei. Aí, por exemplo, eu recebo uma mensagem no final de semana de um primo meu, meu nome é Paulo Gomes Júnior. Então eles me chamam de Júnior. Me mandando uma mensagem, que eles estavam comigo, que porque deve é... Que nós devíamos ir no domingo na igreja. Nós te internamos, vamos juntos. Mais ou menos isso, sabe? Porque a minha família não sabia. A minha mãe ficou apavorada. Então, e eu fiquei quieto. Quando a gente volta na segunda, aí foi aquela. Ah, não, era para inaugurar o estúdio e tal. Aí o que aconteceu? O Cidade Eletro foi em todos os veículos nacionais. Todos. Com exceção da revista. Na sexta, isso então. Na sexta. Na segunda para voltar. Quando nós voltamos na segunda, com exceção da revista Veja. Todos os outros veículos, na verdade, levaram negociação. Falaram, pô, se eles queriam chamar a atenção do programa, eles conseguiram, né? Parabéns. E você vê, e você veja, faz tantos anos que isso aconteceu, acho que 3 a 4 anos, ainda hoje tem pessoa que para, pergunta, fala, ah, aquele cara lá que ficou louco aquele dia. Cuidado, e muitos eu falo assim, não, o que aconteceu? Aconteceu que aquele dia eu não tinha tomado meus remédios, certo? E houve uma mistura dos remédios. E você acredita que até hoje tem muita gente que acha que foi isso que aconteceu? Nossa senhora, cara. O maior clickbait da TV aí. Foi um troço maluco, né? Pena que a gente não tem condições de todo dia a gente ter uma ideia dessa de viralização. Tem gente que diz, ah, mas isso tira a credibilidade do programa. Não, não tira, porque na verdade é um programa policial com um pouco de humor. Sim. A gente vê, pô, o Siqueira Júnior aí, né, que hoje em dia tá tão em alta, né? O programa dele é... Basicamente é isso, né? Ele é muito mais. É muito louco. Na coisa assim, o Murilo sabe, como comediante, Murilo, sim, que o humor é muito difícil de ser feito. É muito difícil. Hoje em dia, então, tá mais complicado. É muito mais difícil, porque hoje em dia você faz... Você não pode fazer brincadeira com o gordo. Não. Você não pode fazer brincadeira com o careca. Esse tempo eu sou gordo. É meu texto de stand-up, eu falo brincando comigo mesmo, com experiência que já aconteceu na minha vida. Esses dias eu postei um trecho falando de coisas que aconteceu comigo. Aí tem um monte de gente me chamando de gordofóbico. Olha, viu? Eu falo uma coisa que aconteceu comigo. Eu falo de gordofóbico. Aí se o cara é careca, você não pode. Se a mulher é gorda, você não pode. Né? Japonês, você não pode. Então, hoje é muito difícil você poder brincar. É uma linha
Difícil. Mas você já passou por algum cancelamento, assim? Alguém já... Ah, já. Qual foi o cancelamento que você passou? Foi... Mas isso não era brincadeira. Na verdade, é o seguinte. A discussão era se animais deveriam ficar na estação tubo. E eu não desci o pau. Até porque meu pai é veterinário e minha irmã também. E eu disse que eu achava que não deveria cachorro estar na estação tubo por uma questão de segurança das pessoas que estão lá dentro, por uma questão de higiene. Cara, eu nunca apanhei tanto em 10 anos de televisão com um comentário desse. Mas assim, ó, eles fizeram esse pessoal de... O ativismo dos cachorros. Sim, eles fizeram campanha, grupos contra mim, mas não é grupo assim, normal. Ah, esse cara aí não gosta de animal ou coisa do tipo. Não, esse cara é um pilantra, esse cara é um safado, esse cara não presta, esse cara... E aí, se ele fez isso na televisão, imagina um cachorro que ele vai fazer. Entendeu? O detalhe é que eu adoro cachorro. Tem um cachorro em casa. Só eu acho que não é lugar dele na estação tubo, é só isso. É que a pessoa tem uma frescura também, né, cara? Se o cara for cego, beleza, tá dando um cachorro isso. Dele lá e tal. Mas tem um monte de gente que leva cachorro pra passear em shopping, um carrinho de bebê, uns negócios assim. Ainda em carrinho de bebê tudo bem, mas o problema é o cachorro grande, às vezes mais perigoso e tal, né? Então, a TV, ela é muito complicada por isso. Porque, e as pessoas também, às vezes a gente faz brincadeira... E o pessoal leva a sério aquela brincadeira, aí você tem que se justificar. Então, hoje o politicamente correto é tão difícil, mas tão difícil. E você vê, a brincadeira que a gente fazia há 10 anos na TV, eu não posso fazer hoje. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente fala. Tem, né? Que se policiar. Né, tem que se policiar. E se você se policiar demais, você não faz um programa. Porque aí você... O que, que você fala sobre o quê? Isso é verdade. É, tudo muito difícil. Né? E eu, você sabe que eu tenho uma admiração tão grande por quem faz o que você faz, o Zico Lamour. Como é que chama o stand-up? Stand-up comedy, Eu acho muito... Porque você tem a plateia, eu fico imaginando quando você faz a piada e a plateia não reage. Não... Ah, isso é a pior coisa que tem para o humorista. Né? É. E às vezes você faz uma brincadeira no estúdio, você vê que ninguém gostou, o pessoal de casa também não gostou, e você tem que tocar, né? Isso que é o duro, você tem que tocar. E às vezes você faz uma besteira, não está nada combinado. E nós temos uma coisa que é bom e ruim. Nós temos um aparelho que mede a audiência do programa. Então eu sei quantas mil pessoas estão me assistindo naquele momento. E eu sei as matérias que estão dando audiência e as que não estão. Então quando não estão, a gente tem que meio que vazar. E quando ela dá, você estica essa matéria. Então, quando você entra no assunto que ele vai crescendo, ótimo. Mas quando você entra no assunto que você acha que é o assunto do dia, que aquilo vai render e começa a despencar... Ele já quebra uma TV. Pra ver. Já quebra uma TV. Você não pode quebrar a TV todo dia, né? Então, essa é a dificuldade do... Tem um jogo de cintura ali pra isso. Tem, assim... Qual foi o recorde assim, de audiência assim, que você conseguiu ver ao mesmo tempo ali tantas pessoas vendo? 18.2. Isso dá... Cada ponto dá 33 mil pessoas fora. Aqui em Curitiba e região. Aí você tem litoral, você tem Campos Gerais, Ponta Grossa, Guarapuava, você tem toda a parte digital. Então, nesse dia, nós tivemos aproximadamente 700 mil pessoas assistindo. Mas no o minuto. Dia do cenário, você disse? Não. O dia do cenário não foi o dia da maior audiência do programa. Foi posterior, né? Foi posterior. O dia de maior audiência do programa foi a... Foi a greve do caminhoneiro e foi também o caso Brits, aqui de São José dos Pinhais. Tem até umas piadas. Então, qual que é a piada do Brits? Não dá pra falar. Não dá pra falar. Foi o caso Brits. O caso Brits nós batemos a audiência. Foi um homem analisar, um profissional, analisar psiquiatricamente a figura deles. Pegou cada um deles envolvido no crime. Ah, esse é um psicopata, esse não é um psicopata, esse é vítima. Vítima, assim, no sentido, foi arrastado para a cena do crime. Nesse dia, nós batemos 18.3 e ficamos 40 minutos à frente, 40 minutos direto na frente da Globo, da RPC. Então, isso não é fácil, não. E, sobretudo, num horário próximo ao jornal deles, novelas de grande audiência. Então, agora, você imagina o que é. Você está ali, ó, tocando um programa e a diretora falando... 700 mil pessoas, estamos conosco. Nossa senhora. Você tem que.
O 700 você troca, eu, no meu caso, o 700 eu toco com tranquilidade. O duro é você estar tá com 300 e ela fala, ah, baixou para 200. Aí é o mais difícil, é o contrário. Eu fico mais quando cai. Não, esse foi o Passaia. É, não, eu não precisei. Embora o advogado deles também me bateu na TV e nós tivemos algum... Não, o detalhe é que o advogado deles está defendendo agora aquele caso do... Um Weiler? Do cara que jogou a mulher pela varanda. Ele só defende gente sossegada. Luiz Felipe Van Weiler. Nossa, cara. Nós tivemos uma discussão ao vivo meio pesada. Você é o advogado dele? Hã? O advogado dele? Não, ele, sim, o advogado lá que está defendendo. O Daledon, Ele só defende gente. Só hora, defende gente tá pesada. Tem um vídeo do cara dando um soco na cara da mulher no elevador. Aí a mulher caiu. Ele, não, meu cliente não atacou a mulher na janela. E daí ele ao vivo conosco no programa, sem que nós. Nada para ofendê-lo. Realmente não. Uhum. Eu fiz a seguinte pergunta a ele. E achei que a pergunta era absolutamente simples e óbvia. Você acredita na inocência? Não, você acredita na absolvição do seu cliente? Ele teve um ataque de fúria contra mim, dizendo que a imprensa é sensacionalista. Curtindo a fumaça. Mas fez uma que nós ficamos surpresos. Porque é uma pergunta absolutamente óbvia para quem está na TV, você perguntar, você é um advogado, você acredita que o seu cliente, não é nem é inocente ou não, vai ser absolvido? Porque às vezes o cliente não é inocente, mas o advogado construiu uma história tão que ele acredita na absolvição. Sim. Então foi uma pergunta. E ele teve um ataque de fúria. Mas você que se formou, né, direito também, você, na tua visão, é simples, é comum um advogado responder esse tipo de questão? Não. É simples no sentido de que é comum a pergunta, né? O que nós não vimos, e eu não tinha visto, foi um advogado de tamanha fúria. Por uma pergunta tão simples. É, porque era absolutamente simples a pergunta. Mas você acha que isso foi porque ofensivo, porque foi uma manobra para tentar... Nós até hoje não entendemos se ele se sentiu... Eu só lembro dele gritando que nós éramos uma mídia sensacionalista, que não respeitávamos o direito das pessoas e papapá. E eu me lembro que eu terminei dizendo... O meu público sabe que eu estou do lado das pessoas que não cometem crime. Nossa. E aí ficou mais bravo ainda, né? Mas já se viu nessa mídia sensacionalista, o cara só é acusado de atacar a mulher dentro da varanda. Não. E o direito no meu rosto. E eu não tenho direito de perguntar. Não tenho direito de perguntar, quer dizer, é um negócio... Cada coisa acontece. Caramba, cara, mas e... Então, pelo visto, você teve muita confusão, assim, né, durante esses anos de televisão. Respondi a alguns processos, viu? Nossa. Uma vez... Eu já até me segurando aqui pra não falar o corte do Daledona aqui, porque o Daledona, um abraço pra você. Uma vez... Eu li assim no jornal, trago o seu amor em 24 horas. Eu, como faço o quadro de defesa do consumidor, e foi o quadro de defesa do consumidor que me levou à TV, eu pensei assim, mas como é que pode alguém trazer o amor em 24 horas? Falei o seguinte, vamos fazer uma matéria. Mas como é que vai ser essa matéria? Eu vou com câmera escondida até o local. Eu, na época, tinha um filho. Eu vou dizer que a minha esposa está grávida do meu quarto filho e que eu acho que eu estou sendo traído. Aí vai para consulta, incorpora o santo e papapá, resumindo. Eu realmente era um chifrudo, a minha esposa estava grávida, aí fomos para a segunda consulta para descobrir. Ele confirmou que era um menino, confirmou que quem estava, né, era um colega de trabalho da minha esposa. A história era essa. Ela vai fazer só uma matéria de qualquer cor. Né? E aí ele me disse que para resolver o problema ele me cobraria R$3.000. Ele exige que o uísque, ele exige a marca do uísque, 12 anos e tal, ele exige a cerveja, beleza. E nós mostramos aquilo no ar. Quer dizer, como é que é a pessoa que está com problema amoroso, o perigo que é. Quer dizer, o cara disse que a minha esposa estava grávida, nem grávida estava. Ele disse que era um menino. Nossa. Eu tinha um filho, ele disse que, porra, e o Tribunal de Justiça me condenou. Ah. Me condenou dizendo que eu tinha brincado com a crença religiosa dele. Intolerância. Qual que é? Agora eu te pergunto, qual é o pior? É o cara me dizer que a minha esposa estava grávida ou é a gente ser condenado a indenizar um homem desse?
Ia pagar 3 mil, pagou mais. Pagamos. A justiça falou que eu briguei com a Não, disse que em qualquer um naquela circunstância iria cair e iria dizer aquilo. Mas nesse caso é a emissora que respondeu, é você que teve que responder. Nesse caso eles me processaram juntos. Aí eu... Ah, foi os dois. Foi tudo. O quadro consumidor. O processou foi só o. O Pai de Santo. Foi só o Pai de Santo ou o Santo junto também? Às vezes é duas, né? Olha, prefiro não. Aí, sabe, não é que a gente tá dizendo que todo Pai de Santo é picareta, que não existe pessoas. Nós não estamos brincando com a fé alheia. Nós estamos, naquele caso específico, montando, mostrando que as pessoas são enganadas. Até porque ele está oferecendo um serviço. Não está oferecendo serviço? Ele não está dizendo que 24 horas traz o amor de volta? Eu mesmo, eu sou evangélico, não parece que eu sou evangélico. Eu tenho um monte de igreja aí, de evangélico, e o pastor manda o cara vender o carro, manda vender a casa. Aí você vai ter. Eu tenho um conhecido meu, que o primo dele, não vou falar o nome da igreja, ele ia na igreja. E o pastor falou lá pro cara vender. Ele tinha um salão de beleza, né? De cabeleireiro, num bairro ali do Curitiba, no Boqueirão, pra vender o salão e dar o dinheiro pra igreja, e o Fusca, que ele andar de BMW, abriu o salão no centro. Ele tá sem salão e se andando a pé. Nós estamos cansados de mostrar matéria desse tipo. Cansado de mostrar. A pessoa perde tudo. Eu até fiquei preocupado quando você falou eu mesmo, eu falei, quer ver que ele também. Foi chifrudo, né? Alguma coisa assim, mas não, né? Eu fui no Pai de Santos pra falar que eu queria fazer uma bariátrica espiritual e não deu certo. Não deu certo. Não deu pra... Engordei mais ainda, meio emagrecer. É, a comunicação... O quadro consumidor, ele é muito tenso, sabe? O dia que se grava, eu até no momento não estou gravando, mas ele é muito tenso, porque você nunca sabe o que você vai encontrar pela frente. Nós tivemos aquele caso do cara que... Aliás, eu tive casos com a Graciosa, que me bateram dentro da Graciosa. Sim, me explodiu o número de acessos. O do Machão que você falou que ia contar. Pois é, o Machão é o seguinte. Um consumidor nos procura de Manaus. Ele morava em Curitiba e tinha contratado uma transportadora para levar a mudança dele e o carro de Curitiba para Manaus. Passados 6 meses, ele não recebe a mudança nem o carro. Nossa. Ele vem para cá, nos procura. Nós fomos até essa tal dessa... Dessa transportadora. E só uma perguntinha que você está contando a história. Como a pessoa faz para te procurar também? Eles chegam lá, vão mandar e-mail? Normalmente por e-mail. Por e-mail? Tá. Telefone ou e-mail, mas eu acho que mais até por telefone. Aí ela manda essa história, pô, fala, poxa, entregou tudo para essa. Bom, começa a entrevista com o cara e tal, porque a gente. Ele nunca tinha ido na transportadora, contratou a transportadora pela internet. Puta. Você imagina como que você pode você entregar o seu carro e tudo que você tem numa casa, que não é uma casa simples, para uma transportadora que você nem conhece. Ela foi lá e buscou. Chega lá na transportadora, uma transportadora simples, a senhora, eu bato no portão, a senhora era numa casa, manda eu entrar. Dentro da sala lá, o neto dela se envolve na confusão, mandando nós sairmos do local. E ela tinha autorizado. E aí nós começamos a perguntar, cadê a mudança, cadê o carro, cadê a mudança, cadê o carro? E aí ele mandou nós sair. Quando nós saímos assim, o consumidor viu que atrás do terreno estava o carro dele. Nossa. Mas o carro dele com o pneu careca, tudo destruído e tal, ou seja, estavam andando com o carro, embora ele já soubesse disso, porque começaram a surgir multas. Puta. E eles diziam que esse carro estava num navio, num barco, para levar para Manaus, o que não era verdade. Quando o consumidor vê esse carro, o consumidor tem um surto. Ele sai batendo a porta do carro, começa a chorar um monte. Uma tristeza total, né? Esse cara, esse filho, que provavelmente é o cara que inclusive usou o carro, começa a gritar com todo mundo. Comigo e com ele. E ele diz assim para mim, eu vou fazer justiça com as próprias mãos aqui dentro. Você não é nada. Eu vou fazer justiça com as próprias mãos aqui dentro. E não deixa a gente sair do local. Aí a nossa produtora, disfarçadamente, consegue ligar para a polícia. Mas a polícia demora um pouco para ver. Na verdade, nós estávamos com medo, mas com medo. Sim, imagina. Porque estava próximo à cozinha, podia buscar uma faca, né? E o cara parecia loucão, assim. Aí, quando a gente tenta sair, ele fala assim para mim, você, sabe o que que eu... Ele falou assim, você é um advogado? Eu falei, sou advogado. Ele falou assim para mim, você não é advogado, sabe o que que você é? Aí eu, mas o clima é pesado. Ele fala, sabe o que você é? Eu acho que você é. Falei, o quê? Pra mim, você é um saco de bosta. Você é um saco de merda. Mas se gritando, mas tudo filmando. Ah, que é um bom xingamento, aliás. Que é um bom xingamento, né?
Mas você imagina, o cara pega a mudança da pessoa, não entrega, fica com o carro da pessoa, destrói o carro e ainda diz que vai fazer justiça com as próprias mãos ali dentro. E chama de saco de merda. E ainda saco de merda. Tudo filmado. Tá bom. E nós ali, putz, aí chegam as viaturas policiais. Aí chega a viatura, conseguimos sair. E eles perguntaram o que tinha acontecido. Nós explicamos, então, que ele falou que ia fazer justiça com as próprias mãos, papapá. E tinha nos xingado. Aí quando a polícia chega e chama ele, ele fala, o que está acontecendo? Você disse que vai fazer justiça com as próprias mãos? Não! Nós já nos acertamos, já está tudo certo aqui e tal. Aí a gente mostra ele gritando, e quando chega a polícia, mais mansinho. E daí ele entrando no camburão e sendo levado para... Cara, aquilo virou uma confusão, virou uma indignação pelo que ele tinha feito, e ao mesmo tempo o povo rindo. Era outra pessoa quando chegou mansinho, a polícia. Mansinho. Educado, mansinho. Diz que tinha resolvido tudo, que não tinha tido bate-boca, que ele não tinha dito que tinha ameaçado. Então a gente mostrava, né? Ele, não, eu não falei nada disso. Mostrava a cena dele. Não, mas nós já acertamos disso. Ele tá igual o Carol Conká, então, do Big Brother. É, entendeu? Não, mas eu não xinguei ele. Isso é um saco de merda. Então, isso... E quando foi pra edição, o pessoal falou, Paulo, mas a gente não pode colocar esse tipo de coisa, porque vai tirar a credibilidade, pô, o cara te chamando, falei, negativo. Tem que mostrar o que... Se, olha, se nós estamos com a emissora, que é uma Record, com audiência, com tudo, ele faz isso, o que um cara desse não faz se sozinho. O consumidor tivesse ido sozinho? Caramba! Mas TV e tudo, cara. Sim, mas tem coisa assim que é muito pesada, que tem que ser cortado, que eles falam? Ou... Tem palavrão, tem coisas fortes, aquele, né? Aquele cara que arrancou o microfone do certificado lá, ele entregou ou não entregou aquele certificado? Você que sabia o final dessa história, não tem certificado? Que você tá no curso lá, daí ele... Ah, você vai entregar o certificado, ele pega e puxa o microfone. Ah, sim, puxa. Entregou. Você sabe que nós tivemos um outro caso aqui de uma imobiliária de São José dos Pinhais, né? Onde o cara também me arrancou o microfone, ele vendeu uma casa, ficou com o dinheiro do consumidor, nós fomos para cima... E ele não atende e tal, e ele fecha a porta e eu vou atrás dele com o microfone. E quando ele foi trancar a porta, eu segurei com o pé embaixo, assim. Então, aparecia ele empurrando a porta, só com a cara assim, ó, a porta torta, e aquela cena, né? E daí, quando ele viu que eu não ia sair, ele foi no corredor, falou, já vamos resolver isso. E arranca o microfone aqui em São José. Arranca o microfone assim, sai pra fora, saindo da fora, que é gritando, papá. Falei, vou chamar a polícia. E daí acalma, ele chama o advogado dele, um cara bem sensato. Pô, ele tinha ficado com o dinheiro do consumidor, né? E aí faz o acordo. Então, na grande maioria das vezes, assim, quando nós temos pessoas que perdem a estribeira, eu digo que o cara não sabe o quão ruim para ele é, né? Porque a imagem dele, quando nós vamos a um local, primeiro que a gente não coloca nenhuma matéria sem ouvir os dois lados. Não é assim, você grava com a pessoa... Bota no ar e depois vai ouvir a empresa. Não. Você grava com o consumidor, vai na empresa, ouve a empresa. Normalmente, se há acordo, a gente dá o prazo para que ele cumpra o acordo e a matéria vai para o ar. Se ele não cumpre, já vai direto para o ar. Então, é sempre ouvir o outro lado, porque já pegamos consumidores mentindo. Então, tem que tomar cuidado. Mas esses casos onde a pancadaria dá, né? Como na Graciosa, uma empresa como a Graciosa. Gigantesca. Quebrar um microfone, uma câmera. Nossa senhora, mas foi... Qual foi o caso aqui? Vocês foram lá? Sumiu a mala do consumidor. Sumiu a mala, um caso normal. Só que já fazia 7 meses que ele vinha cobrando essa mala. E eles não davam resposta. E aí, ali no guichê, eles não quiseram dar resposta, eu fui lá. Sabe? E eles diziam, nós temos as imagens. Eu falei, então me mostra a imagem que o consumidor pegou a mala e não... né? Não vai mostrar, até que o consumidor está mentindo. Se o consumidor estiver mentindo, não vou mostrar. E não. Só que eles não imaginavam a força da televisão. Eles deviam imaginar que a força da empresa era tão grande que não ia acontecer. Então, quando nós mostramos a imagem... E o pior foi o seguinte, nós mostramos o primeiro dia, eles não se manifestaram. Nós mostramos o segundo, eles começaram a sentir o tamanho da pancada. E aí eles, puxa... Aí chamaram o consumidor, indenizaram o consumidor... A justiça fez eles indenizarem por dano moral, por causa da reportagem. Eles se propuseram a pagar todos os danos aos equipamentos
da RIC, e o gerente que partiu para cima da gente, depois teve uma audiência criminal, fizemos acordo. Na verdade, o gerente que partiu para cima da gente era um cara gente boa. Você vai falar, você está brincando. Um cara, mas ele perdeu a cabeça. Quando ele viu a equipe, ele perdeu a cabeça e foi pro pau. Agora ele achou que é para ver, já fazer uma matéria, eles não fazem. Aí não faz, entendeu? Mas essa do cara que me chamou de saco de bosta, e saiu na Folha de São Paulo, só que assim, apresentador processa entrevistado. Porque é sempre o entrevistado processando o apresentador, né? Nesse caso, eu processei esse cara por receio de um cara desse amanhã ou depois ele me encontrar na rua fazer alguma... Não é capaz de tudo. Então foi determinado que ele não podia mais me atacar, nem chegar perto e tal. E eu não queria dinheiro dele, mas ele pagou um valor para junto ao Ministério Público para ajudar uma entidade assistencial. Porque é muito perigoso esse quadro. E já aconteceu alguma coisa assim que o consumidor vai reclamar e você vê que é um absurdo e fala, não, deixa. Igual, por exemplo, aquele do Rossomano lá em São Paulo, que uma mulher comprou uma bolsa de R$40, nos camelou e queria trocar a bolsa ainda, queria o dinheiro de volta, lembra? Eu não vi esse caso. É um caso que até virou na internet, assim, bombou, porque a dona, loja chinesa, né? Uhum. Vendedor chinês também. Aí a mulher comprou sem garantia, bolsa... sabe, sei lá, se a não... mulher comprou uma bolsa de R$40 e falou que depois de um mês ficou desbotando, quebrou, mas é um negócio de R$40. Ela vai na loja, ela dá uma confusão, a chinesa chama ela de rapa-liga. Né? Rapa-liga? Rapa-liga, um negócio assim. Você sabe que... R$40 uma bolsa camelô. É, mas você sabe que por mais que sejam apenas R$40, o Código do Consumidor não exclui nenhuma garantia, né? Sim. Pode ser R$5. Sim. Eu não sei nesse caso, ela resolveu? Resolveu, a japonesa devolveu o dinheiro pra ela. Pois é o mínimo. Devolveu, quase bateu na mulher. Pois é, mas não, se o produto tá dando um problema, não é mais... Eu já fiz matéria em loja grande, onde quando eu chego, a pessoa me trata bem, o gerente, resolve o problema, ainda dá um brinde ao consumidor. Aí o que, que você faz? Você não tem como bater na loja. Você vai elogiar a loja, vai dizer, olha, teve bom senso e tal. Depois terminou de gravar, o gerente diz assim pra mim, puxa, eu te assisto. E sempre dizia, tomara que esse homem nunca venha na minha loja. Quando eu vi você entrando, falei, não é possível, ele veio. Então também tem isso. Você sabe que já aconteceu de eu fazer em Piraquara uma matéria numa oficina, o cara estava errado, ficou brabo, resolveu o problema do consumidor. Passado uns meses, ele teve um problema com o celular, o dono da loja, e eu fui resolver o problema do dono da loja. Caramba. Que tinha sido objeto de uma matéria de defesa do consumidor. Mas, tipo, no bastidor ele chegou a comentar disso? Falou alguma coisa sobre isso? Não. Tempos depois, uns 6 meses, ele me liga. Falou, ó, aquele dia você veio aqui na minha loja, na minha oficina, eu tava errado, eu resolvi, só que hoje eu é que preciso de você. Tô com um problema num celular. Eu pensei, pô, é até interessante, porque o cara que foi objeto de uma reportagem agora é o ator na condição de vítima. Mas isso entrou na pauta da reportagem, então? Sim. Ah, e fiz. Eu tive um outro muito... uma loja grande, que eu não vou falar o nome. O cara vendeu uma máquina, um motorzinho de cortar grama. Uhum. Esse motor daqueles de combustível, né? Não, uhum. O troço deu problema, nós fomos lá, ele trocou. E ele mandou a gente sair da loja, nós não saímos. E aí tinha, dentro da loja dele, tinha aquelas portas de puxar, que desce de ferro, assim, sabe, né? Uhum. E ele puxou aquela porta, assim, ó, para fechar a gente dentro da loja. Só que o consumidor era um cara forte. Então, quando ele puxou, o consumidor se postou e aquela porta ficou, nossa, aqui, ó. Então, ele puxando e o consumidor aqui. Daí, ele pegou e falou assim, tá, vocês não vão sair? Não, não vamos sair. E os funcionários tudo posto, né? Nós falamos, meu Deus, vamos apanhar aqui dentro. Derrubou aqui. Nós pensamos, vamos apanhar aqui dentro. Aí, ele pegou e falou assim, vocês querem audiência? É isso que vocês querem? Eu falei, não, eu quero que resolva o problema. Ele falou assim, eu vou dar muita audiência para você. Falei, o que, que você vai fazer? Eu vou cantar para você. E ele começa a cantar. Ah, tirei o pau no gato. E onde eu ia, ele cantava. E onde ia? Quando chegamos na TV, eu falei, o cara vai se lascar, vai ficar bom a matéria. Aí fizemos a matéria com edição, com gato, ele cantando e tal. Aí ele não aguentou, porque os amigos ligavam para ele. Uhum. Aí ligavam, alô? Ah, tirei um pau no gato, tô. Os fornecedores ligavam pra ele, tirei um pau no gato, tô. Nossa, tá. Cara. Daí foi um estrago tão grande que ele ligou pra mim e falou, olha,
pô, ficou muito ruim, eu sou um cara sério, eu me perdi, a minha gozação, a minha ironia foi fruto do meu nervosismo. Então me dá uma chance de me defender. O que, que você quer? Eu quero ir no programa ao vivo, pedir desculpa e vou entregar mais um presente ao consumidor. Eu falei, não, com certeza, você pode ir porque, né, a gente não está ali para destruir o consumidor. Excepcionalmente abrimos a oportunidade, ele foi lá, um senhor, pensa num cara bacana, cara bacana que fez uma besteira ali, mas um cara bacana, um empresário correto, não tinha reclamações do Procon. Sim. E tal, aí termina, dá o presente, papapá, aí quando ele vai sair, eu chamo ele, ô fulano e tal, vem cá, eu queria te fazer mais um pedido, não, Paulo, estamos à disposição, papapá, aí eu olho bem sério para ele, falei, você podia cantar o Atirei o Pau no Gato? Ao vivo aqui, aí nós já tava com tudo preparado de música e tal. Rapaz, ele, não, mas eu não tô aqui. Não, canta. Explodiu a audiência. Explodiu todo mundo dando risada. E esse cara virou meu amigo. E anos depois virou anunciante do programa. Dá para acreditar? Ah, que bacana. Dá para acreditar nisso? Cara, ele tá com fone de ouvido ali, não tá ouvindo a gente. O Cris que é o operador, gente, nós estamos aqui fazendo o programa e ele tá ali, ó, nem tá prestando. Ele tá assistindo a gente tá aqui ao vivo, ele tá assistindo a gente. Tá assistindo mesmo? Dá um papel pra mim, fazendo um favor, só pra passar aqui rapidinho. Tá assistindo a live ali. Ele tá assistindo. Cara, que coisa... Não, é que eu, pra passar aqui, pra você não ficar no meio da água. Ah, tirar, limpar aqui. Não, papel pra limpar aqui a água. Água aqui, ó. Aí ele derruba outro copo. É, ele derruba outro copo. As pessoas me perguntam muito como é apresentar um programa de televisão, se ainda hoje eu fico nervoso. Fico. Fica, né? Eu às vezes eu imagino também, não tô comparando, né, com shows que tá na televisão, né? Mas eu também faço stand-up faz 8 anos, até hoje às vezes dá um frio na barriga, dá um medo. Aqueles momentos iniciais, pra mim os momentos iniciais é... Cara, isso eu concordo. Tipo, ó, o Murilo, ele é humorista. Eu e o Cristiano, a gente trabalha aí faz uns anos na página e a gente às vezes grava um vídeo, vai fazer uma matéria, uma reportagem na cidade. E sempre, antes de começar, dá aquele coisa... Dá. Tudo bem, depois você se acostuma, você perde, né? Mas, cara, não tem... É lei, assim, você começa, você tá nervoso, treme tudo. Você sabe que eu tenho um sonho tão grande de fazer stand-up, assim? Vamos. Não eu ser a linha de frente. Não eu ser... Escrever. Não, sabe, alguma coisinha. Eu acho tão bacana você conseguir fazer as pessoas rirem. Eu acho que é um dom, eu falo pro Zico Lamour, né? De todos lá. O que eu acho, assim, mais... difícil e que mais me dá admiração é os caras que conseguem fazer, porque é muito difícil. É difícil escrever, eu também, nossa, várias... Você faz o que de personagem? Você fala de você? Mesmo, eu falo de mim e falo de vários temas aí também. Falo sobre gordo, sobre religião, que a minha mãe, por exemplo, eu fui criado na igreja adventista, né? Até os meus 17 anos eu era adventista, então eu cresci dentro da adventista, né? Então eu faço as brincadeiras assim com algumas coisas, que hoje eu sou evangélico também, mas não sou do adventista, né? Eu faço algumas brincadeiras, assim, eu falo que, por exemplo, o gordo sofre bullying até na igreja, né? Você já viu aquela camisa escrita fé, que tá na moda, que todo mundo usa? Eu comprei ela, entrei na igreja, o pastor falou, irmãos, não falei que a fé move montanhas? Olha lá. E quando você faz, ou quando vocês fazem a piada... E o público não reage. Ah, tem que fazer outra já, né? Tem que fingir que não foi nada. Fingir que não foi, ou às vezes a gente brinca que não entrou. Fala, ah, esperava que essa fosse melhor. Aí já faz outra, só tentar dar um descontraído. Aí se uma atrás da outra não começar a entrar, já cai fora, chega um outro humorista. E fazer rádio e TV? Rádio e TV, eu fiz rádio uma vez só. Eu fazia reportagem em jogos. Em jogos assim do Paraná Clube, do Atlético, do Coxa, no rádio online. TV eu nunca fiz, mas a rádio já fiz. Assim, e tem vontade? Tenho vontade. Se quiser chamar pra uma pauta lá... Aí, ó. Vamos ver com o Zico Lamour? Vamos falar com o Zico, a gente já participa. O Zico vem aí, né? Nas próximas semanas. Dá pra vir aqui também na próxima semana, o Zico. O Zico é o grande imitador do Paraná, né? Cara, é impressionante. É impressionante. Isso é uma coisa que eu quero perguntar pra ele, que ele imita muito bem o Sérgio Moro, o Bolsonaro, o Lula. Álvaro Dias. É... Como foi, será, tipo, as redes dele depois de 2018? Você sabe que ele tentou me imitar? Tentou? Tentou, ainda não conseguiu. Mas deve estar trabalhando mesmo. Está trabalhando, não, ele já. Mas eu tenho alguns bordões e tal, mas ele ainda não pegou alguma coisa
que fosse típica, né? Acho que... É que imitação você tem que, tipo, trazer característica, mas fazer isso de uma forma caricata, isso, né? E ele... Não sei, cara, eu acho muito difícil você criar uma imitação. A gente imita, por exemplo, o cara imitar um Faustão, um Silvio Santos, aqui é algo já, né? Sim. Porra, é cultural você saber imitar Silvio Santos, mas criar uma imitação deve ser você difícil. Sabe que a Rádio Jovem Pan e a TV é o mesmo grupo, é o mesmo dono. Sim. Então, inclusive, fica no mesmo prédio. Uhum. Aí eles estavam me imitando na Rádio Jovem Pan, na Boa da Pan, eles estavam me imitando. Daí o dono me encontrou, a gente se encontrou no estacionamento, ele falou assim: ô Paulo, você tá vendo que eles estão te imitando? Eu falei, sim. Ele falou, eu não acho bom isso aí, porque por causa da credibilidade e tal. O que você acha? Eu falo, pelo contrário. Eu acho que é isso que dá fôlego, os caras imitando, tirando sarro. Você imita porque gosta, né? O jeito que eu falo, às vezes, quando eu tô mais brabo ou nervoso, eu falo rápido e como as palavras. Aí é impressionante, o Zico, ele faz o mesmo jeito que eu faço, comendo as palavras. O Zico, né? Sabe? Então ele pega o... Você capturar aquela característica ali, né? É. Cara, não, o cara é bom. Mas você falou, você gosta de stand-up e que comete, você sabe imitar alguém? Não sei, eu não... Nunca tentou imitar? Eu sou bom assim, ó, eu não sei contar piada, eu sei tirar sarro de um fato. Lá num programa, aconteceu algum fato, alguma coisa que eu tô vendo que alguém... Aí tira um sarro da pessoa... Mas assim, contar piada não sei. Então não sei se. Acho que no trabalho de vocês não, né? Porque você já está todo com o roteiro pronto, com as piadas acertadas, não é? Mas estranho. Como que entra? Como que você virou humorista? Ah, eu virei. Comecei em 2014, isso. 2014. Eu sempre. Desde a escola eu sempre fui o cara que. Né? É engraçado? Tem bastante gente que acha também que o cara é o engraçado da escola, vai fazer stand-up é outra coisa diferente, né? Não é digamos assim, que não é uma regra, o cara era engraçado na escola, né? Ah, sempre na escola, desde pequeno, era assim, por exemplo, eu nunca gostei de escrever trabalho, né? Então chega o pessoal, vocês escrevem, eu apresento, quando era em grupo, né? Eu ia lá. Gostava de falar? Gostava de falar, sempre gostei de falar. E apresentava, fazia as brincadeiras lá. Tanto que era um. Eu não estudava direito, né? Então só lia uns tópicos e fazia as brincadeiras em cima, o pessoal engolia e aí ia embora. Isso é verdade, eu já li sobre isso. Diz que o humorista normalmente é o cara que não estuda, né? Não. Não. Eu me formei, mas não estudei. Eu até, não, ao contrário, o humorista tem que ler muito para poder. Tem que estudar. Eu tenho até a brincadeira que é verdade, eu sou formado em administração de empresas, né? E eu no terceiro ano, são 4 anos, no terceiro ano da faculdade, eu fui na biblioteca pegar um livro para fazer meu pré-TCC e eu não tinha cadastro na biblioteca ainda. Eu estava no terceiro ano da faculdade, tive que fazer meu cadastro para conseguir pegar um livro. Já tá se formando, fazendo TCC. É. Caramba. É que eu tava vendo que o meu aprendizado ele é visual. Se eu parar para ler, pego para ler um negócio aqui, daqui 10 minutos eu esqueci. Eu, você explicando, eu olho... Eu não consigo entender uma coisa minha assim, ó. Às vezes você me colocar... 3, 4, 5, 6 pessoas, 10 pessoas para eu falar, talvez eu tenha mais timidez. Uhum. Aí você me coloca lá no estúdio, com aquela câmera, que eu vou falar lá para 500 mil pessoas, eu sinto menos vergonha do que se eu tiver que ir numa sala conversar. Eu sou ao contrário. Se a maioria dos humores são assim, eu sou ao contrário. Por exemplo, você vai fazer essa apresentação para 100, 200 pessoas, eu falo tranquilamente, assim, para poucas pessoas. Não, mas então, igual que eu estou te dizendo. É. Se eu estiver numa sala com 5, 6, 10 pessoas, eu tenho a timidez. Se você me jogar no palco falando para 500 mil pessoas pela TV... É porque dispersa, né? Quando você reduz esse público, é mais fácil deles concentrarem a atenção em você, que aí você pega, né? Eu acho que quanto maior a plateia, mais fácil é de falar. Dispersa, ninguém vai ver. É muita gente. Você pode olhar pra qualquer lugar. Agora, 5 pessoas assim, ó, olhando e você falando. Aí você dá um erro, cara. Qual foi o pior show que você fez assim de falar, vou cair fora? Pior? Da reação do público. Tem vários. Até agora todos, né? Até agora todos. Eu já fiz show que bar é mais complicado do que você fazer pra teatro, pra teatro, essas coisas. Porque o teatro já tá ali pra isso, né? O bar o cara quer pegar a mulher que tá levando lá, quer comprar, quer impressionar a mulher, então às vezes você quer contar uma piada, o cara tá com a cara assim, me faz rir. Então, gente, aconteceu várias vezes, assim, em vários lugares. Uma vez me contrataram pra fazer show numa associação dos
dos advogados, não, perdão. A CIAP, você disse? Da CIAP, isso. Que era a Associação dos Corretores de Imóveis. Já me chamaram para fazer uma vez. E na hora que eu fui começar a fazer o show, o pessoal liberou a janta. Então, até eu queria jantar em vez de fazer o show também. Então, no meio do bife, o pessoal vai comer. Tem várias coisas assim que acontece que... Tem, às vezes, piada que você faz alguma coisa. Por exemplo, eu tenho umas piadas que eu tinha um casal, o show tava bom, um show muito bom. O casal ali na frente, eu brincando com todo mundo, brincando comigo. E o cara, todo mundo rindo. Aí eu fiz uma piada sobre o Uber. Aí a mulher, ah, meu marido é Uber. Aí o cara quase saiu no tapa com a mulher. Ah, o que tá falando? Eu sou Uber. Saiu do show. E ele tava rindo de todo mundo que eu tava brincando. Aí, ah, com ele não. Aí ele ficou bravo. E o mais legal nessas apresentações de humor, eu acho, é quando mexe com o público, né? É, a gente gosta de brincar. Tá, mas e quando tem aquele cara chato que fica toda hora tentando ser comediante também? Você fala alguma coisa, o cara zoa e fica. E fala alguma coisa, e fala alto. Às vezes você tenta ignorar, mas às vezes não dá, né? Às vezes tem que dar uma no meio pro cara parar mesmo. Já fez? Já fiz. Eu brinco, eu falo assim, às vezes eu tô na mesa também que tá conversando um monte, eu falo, vocês estão me escutando bem aí? Eles falam, eu também tô te escutando um monte. Aí o povo ri. Aí eu brinco, assim, algumas coisas assim que a gente tem que fazer, né? Porque senão não vai, que às vezes tem uma casa lá com 100 pessoas, né? E 4, 5 conversando um monte já atrapalha a casa inteira pra fazer, né? O stand-up é diferente de música, né? Igual eu brinco com donos de bar, coisa. É, a música, você pode estar ali, o cara toca 4, 5 horas, mas sossegado, o stand-up, o pessoal tem que parar que tá fazendo e prestar atenção. Aí se você não pegar a pessoa ali uma hora, é complicado. É. Já fui em show que eu saí antes do fim. E fico imaginando o quanto é duro isso para quem apresenta, né? É. Você vê o público ir embora. É complicado. Mas já passou? Já, várias vezes. Cara, esse negócio de se apresentar pra pouca gente tem uma história engraçada, né? Que, tipo, uns anos atrás eu tinha banda, né? Queria ter banda e tal, tocar por aí. Aí a gente formou uma banda e a gente foi num evento em Curitiba e a gente esperava ali pelo menos umas 50 pessoas, porque o bar não era muito grande, né? No fim, cara, a gente tocou, eram 4 ou 5 bandas, a gente tocou pras outras bandas. E as outras bandas tocaram pra gente, porque não foi ninguém no show. Meu Deus. O cachê foi uma porção de batata. Ah, isso é normal, né? Porção de cerveja. Cara, foi muito... É, tudo bem, a gente levou uma brincadeira, né? Mas diz que todo artista que chegou assim, grande, passou por isso, né? Sim, eu sou grande só no tamanho, só. Mas... Não, mas diz que os artistas já passaram, sim, por vergonha, por... Já. Por... Público muito pequeno. Aí para ajudar nessa eu brinquei, que era a Associação dos Corretores de Imóveis, né? E tava lá os representantes do Toninho da Farmácia, que é o ex-prefeito aqui de São José, né? Aí eu brinquei, era pro Toninho ir lá, mas ele não foi. Aí eu brinquei e falei, nossa, o Toninho da Farmácia, ele é o Toninho da Farmácia e fechou 2 hospitais, né? Se ele fosse o Toninho da Imobiliária, vocês estavam ferrados, né? Aí o povo correu? Não, riu, mas o pessoal que tava lá do Toninho ficou bravo. Com a mão aqui pra dar aquela risada pra ninguém ver, né? Eu fui pra Las Vegas e lá tinha o show do Bee Gees. Eu gosto muito do Bee Gees. Que ano, sei? Faz uns 2 anos. Ah, o Bee Gees, né? É. Ah, tá. E eu gosto do Bee Gees, o cover, né? Uhum. Até porque um deles é filho deles. Filho, é, legal. Cara, e eles fazem shows muito grandes. Faziam, né? Antes da pandemia. Aí você vai lá num hotel daquele chique e tal. Eu acho que não tinha 30 pessoas. Nossa. Eu fiquei pensando, pô, deve ser muito frustrante o cara. E só que aí, pô, o cara me enganou, porque eu percebi claramente que era... Playback. É. Eu comecei a prestar trabalho em TV, você começa, né? Você sente quando a voz... Não... Tá sincronizado. Eu olhava a boca dele e falava, essa voz tá diferente, não tá sincronizado. Cara, tá tossindo lá e... Mas eu fiquei muito pê da cara, hein? Eu me senti enganado. Putz. Eu me senti enganado. Mas eu também imaginei, pô, os 4 ali em cima e 30 pessoas. Acontece, né? Às vezes também o preço do ingresso, não sei. É, não era barato, mas... Teve uma vez, na última vez que o Aerosmith veio pra cá, né? Fez a turnê na América do Sul. Eles tocaram na Costa Rica, assim, num estádio pra 40 mil pessoas. Tinha umas 2 mil pessoas só. Ah, é muito chato, hein? Mas eu... É, tudo bem. Teve relatos de que foi o show, né? Não, eles fizeram o show como tivesse pra 50 mil pessoas, mas tinha 2 mil só. Que tava muito caro o ingresso lá pra eles. É tudo caro aqui no Brasil, né? No Brasil é...
É tudo muito caro. E aqui vocês estão há quanto tempo nesse projeto? Cara, o Cetrada ele tem um mês, né? Já vai fazer um mês, né? O Cristiano aí que tá no... Espero ele fechar o fone lá, vai. Tem um mês já o Cetrada, um né? Um mês já. Sim, um mês. Um mês. A gente até tava com esse projeto antes, mas é difícil você estruturar, né? Porque demanda muito dinheiro e a página que a gente tem sempre foi muito filantrópico, né? Nunca foi de, vamos fazer um vídeo e jogar patrocínio e não sei o quê. Que nem tem uma matéria que a gente fez, né? A gente pegou uma senhora que vende pipoca aqui. Pipoteca. E a gente levou ela a conhecer a fábrica da pipoteca. Que é uma sugestão para vocês fazer uma matéria. Ela é uma senhora... A senhora deve ser... É a dona Terezinha, o nome dela. Faz 50 anos que ela vende salgadinho e docinho na rua. No sinaleiro. Fica até de noite, assim. Sim, ela fica até 11 horas, porque quando eu voltava do curso lá... 11 e pouco da noite, o frio, ela vendendo pipoteca, assim, pra sustentar a família inteira. A gente postou uma vez uma foto dela, nessa foto, explodiu, assim, 2.000 curtidas e tal. Assim, nossa, cara, vamos fazer uma matéria. A Cristina falou, vamos fazer uma matéria. A gente entrou em contato com o pessoal da pipoteca e falou, já tem essa senhora aqui e tal, contou a história dela. Falei, não, vem aí, né, vai ter uma visita de uma turma de... Do que era? Era engenharia de alimentos, alguma coisa assim. Vai ter uma turma de engenharia, daí vocês aproveitam o dia da visita e vem. A gente foi na casa dela, gravou, entrevistou ela, daí a gente levou ela na pipoteca e daí o Cristiano foi filmando, né? Ela conhecendo a fábrica, brincando, assim. Cara, você acredita que a turma que tava lá pra ver a produção ficou mais interessada em ver ela, porque ela é muito baixinha, né? Cara, ela é daqui, assim, em mim, né? E, tipo, ela brincando e olhando, assim, passava naquelas montanhas de salgadinho, assim, e repercutiu, né? Não sei quantos mil acessos, acho que 700 mil acessos, né? A matéria, né? 700 mil? 700 mil acessos e passou de 3 mil curtidas. É com acesso do Facebook, não é a mesma coisa que curtida, né? Sim. Tem uma história bem triste de vida. Né? É, ela tem uma história bem triste de vida, que ela cuida da, parece que é da neta dela, que a filha dela foi vítima de um latrocínio aqui em São José, na frente dela, daí isso prejudicou um pouco o desenvolvimento psicológico da filha dela, então toda aquela questão de tratar a neta, enfim, ela fez isso e cuidou a vida inteira dela só vendendo pipoca na rua e quando passa ela dá tchau pra todo mundo, até hoje ela faz isso e... Ela tá com 71, acho, se não me engano, 71, e cara, a gente não ganhou nada com esse vídeo, nada, tipo, nem um centavo, assim. Foi tudo gasto de gasolina, de pegar ela e levar e tal. E, sei lá, 90% dos trabalhos da página sempre foram... Mas o começo é muito difícil em qualquer profissão. Eu trabalhei 3 anos em televisão de graça. Para eu aprender, comprando equipamento. E... Uhum. O começo é muito difícil. Sim. É meio difícil quem chega e já arrebenta. Aí tem o Gilberto Ribeiro também, com a audiência, né? Você tá naquele vídeo lá, você mostra a canequinha de cada apresentador e não tem a sua, né? Sabe, é muito... Sim. Você tem que... E a TV, eu não digo só a TV, mas eu acho que sobretudo a TV, há uma rotatividade, né? Se o cara não der audiência, se o cara não der resultado, se o cara não vender... Né? Porque custa caro fazer TV. Sim. Só uma câmera lá, daquela que nós usamos lá. Nem imagino, cara. Um estúdio para você fazer um estúdio novo em termos de estrutura é R$1 milhão. Eu não tô falando de equipamento, estou falando de estrutura. Sim. Então... O salário do apresentador também. Nossa. O pessoal acha que eu ganho muito, 500 mil, mas pense o que está por trás disso. Pensa quanto soco na cara já quanto do consumidor. Apanhei muito na vida por isso. Eu ainda bem que ele riu, que ele sabe que não é nada disso também, né? Mas não posso reclamar. É fruto de um trabalho, acordar 4h30 da manhã até você. 4h30 da manhã? Eu acordava 4h30 da manhã. Nossa. E o começo é muito difícil. O começo é muito difícil, muito pois difícil. Pois é, e essa questão de você ter ido para um programa policial, a gente, na página, é justamente algo que a gente foge de fazer. E aqui em São José tem várias páginas, tem páginas que tem mais seguidores que a gente, né? Mas qual que são o foco dessas páginas? É policial, é acidente, política, então é sempre polêmica. Então eles pobre adora um acidente, né? Parece que eles sabem onde vai acontecer um acidente e eles já estão lá. Então, tipo, é isso. Não, é um trabalho nobre, mas é que... Tá bem que você me defendeu, porque eu já tava pensando em me levantar, porque eles estão me humilhando aqui. Não, dizendo mas que... é que eu digo assim, é que isso dá muita audiência. É 500 mil com a tragédia dos outros. Isso dá muita audiência pro pessoal, né? O pessoal critica, mas na verdade é o seguinte, a TV também é movida por audiência. Sim. Porque se você não tiver audiência, você não tem faturamento. Se você não tiver faturamento, você não paga as contas. Exato. Então, nós já tentamos muitas vezes colocar matérias bonitas, matérias suaves...
que não renderam. Então o público também faz a maneira como nós fazemos o programa. Uhum. E tem que entender que é um público segmentado. É. Nem todo mundo gosta de um programa policial. Sim. Então é um público segmentado. Assim como você vai ter um público segmentado no esporte, tem gente que não suporta assistir esporte, como tem gente que não suporta assistir novela. Exato. É uma segmentação, né? Sim. E a gente mostra, infelizmente, o quanto o ser humano é ruim. Porque é inacreditável. É importante, né? É um trabalho. É inacreditável como nós não inventamos histórias. Até porque se nós inventássemos histórias, tem as consequências legais. Sim. De processos, né? Sim. E também você, se você não tiver credibilidade, em pouco tempo o programa vai pro... Tem aquela matéria que o Gugu inventou do PCC. Você vê. Ó, você veja uma coisa, um Gugu com a vitória, com a carreira de vitória, de sucesso, de dinheiro, de shows. Lembrado até hoje, cara. Lembrado, porque ele jura até hoje que ele não sabia, que foi a produção que fez a besteira. Mas enfim, aquilo resolveu. Foi o Marcelo Rezende, né? Tava no meio, Marcelo Rezende. Eu acho que foi o Marcelo Rezende. Acho que ele descobriu, desmascarou. Bom, eu sei que é o seguinte: o Gugu, por conta daquilo, o SBT, não é o programa do Gugu, o SBT chegou a ficar fora do ar não sei quanto tempo. Uhum. Então você veja também o eu me lembro de uma entrevista que o Gugu deu para a Hebe Camargo, e a Hebe Camargo moeu o Gugu. A Hebe Camargo, que estava na mesma emissora que ele. E como eu conheci os dois, tanto a Hebe quanto o Gugu pessoalmente, eram pessoas muito simpáticas, sabe? Eles não eram aquilo que... Porque tem artista que eu conheço muitos ao longo dessa caminhada na TV, que... Mala, né? Olha, tem um que eu gosto deles enquanto músico, mas que foi de uma decepção no contato pessoal, que é o Zezé Di Camargo e Luciano. Isso não é o primeiro que eu escuto falando disso. É um negócio impressionante o pouco caso que eles fazem com a gente. E olha, foi dentro da Record. Quer dizer, eles estavam vindo nos visitar, eles estavam sendo entrevistados ali. Indo lá mostrar o seu trabalho. Pra vender o trabalho deles, né? Eu fiquei tão... Sabe quando você acompanha? Porque eu acompanho eles praticamente desde criança. Tem uma outra atriz, uma outra cantora. Uma das cantoras que eu mais gosto, talvez seja a primeira, e que me decepcionou nas duas vezes que eu estive com ela, é Elba Ramalho. Elba Ramalho. Então, poxa, sabe, você faz toda uma visão, uma coisa de um artista, e quando você está perto, ele é completamente diferente. E teve alguém que foi ao contrário, você fala, nossa, esse cara é um filho da... Não sei o quê, aí gente boa pra caramba, mas conheceu ele? Tipo, todos do consumidor. Celso Russomano comigo é extremamente gentil. E você pensava que ele era mal? Não pensava. Pensar alguém que tenha me surpreendido pela... Eu fui muito já no programa do Ratinho, no programa nacional, quando eu não estava na Record. Deixa eu pensar alguém. O Celso Portioli é impressionantemente simpático. É um negócio fora do comum, Celso Portioli. Você falou que eu achasse que ele fosse ruim, né? Fosse mal, assim. Esse cara é um mal. Aí se conheceu pessoalmente. Nossa, esse cara é gente boa. Acho que aquele Leão... Lembra Gilberto do Barros? Gilberto? Achava que ele era baixo, mas foi gente boa. Deixa eu ver aqui, mano. Hã? O Cassinão. Nossa, cara. Lá na minha casa é o seguinte, tem um painel, no meu escritório, tem um painel bem grande com fotos, eu com artistas. Uhum. Antes de eu trabalhar na televisão, eu sempre quis trabalhar na televisão, mas eu demorei muito para conseguir chegar lá. E eu tenho no meu escritório, mas muita foto de artista. Muitos, né? E eu sempre tive o sonho de conhecer o Silvio Santos. Uhum. Eu tive a oportunidade de estar com o Silvio Santos, só eu e a minha esposa, num dia que eu fui gravar com o Gugu, no programa do Gugu. É, mas assim, ó, muito próximo, muito próximo. E só estávamos eu e minha esposa, era noite, depois da gravação do programa dele, no SBT, do lado do carro dele, que eu já tinha me dito onde é que era o carro dele, como é que eu faria para me encontrar com ele. Uhum. Ele sai do troço, você vê o Silvio Santos vindo. Você imagina, o estacionamento do SBT à noite, sei lá, 11 horas da noite, só eu e a minha esposa, o Silvio Santos vindo, o carro dele estacionado do lado do carro. E eu tinha combinado com a minha esposa assim, a hora que o Silvio vier, você grita, Silvio, queremos uma foto. Nós ficamos tão paralisados de ver o Silvio vindo, só nós ali, o Silvio... Para falar a verdade, quatro pessoas. O Silvio, eu, a minha esposa e segurança. O Silvio veio. Aí eu, fala. Por que eu não falei também, né? Fiquei paralisado. Ele assim, cabelinho, tudo certinho e tal.
Quando ele passou assim por nós, mas muito do lado, sim, o segurança se postou, não deixou. E minha esposa falou: Silvio, tira uma foto. Ele olhou para nós, fez assim com a mão, entrou no carro e foi embora. Essa é a grande de eu não ter conseguido essa foto. Ah. E ter estado com ele. Se fosse hoje, juro por Deus. Eu ia falar: ah, não, Silvio, pelo amor de Deus, papá, deixa eu tirar uma foto. Já ali, empurrava o segurança e tal. Né? Porque você veja, um sonho meu era conhecer o Silvio Santos. O meu sonho. Então, na minha casa, é engraçado, esse painel com todos os artistas, num dado momento ali, ele tem um buraco, que é um painelzão, que é o meu sonho de ter a foto do Silvio Santos. Que bacana. Sabe, eu conheço muitos artistas de TV, muitos, muitos, mas não consegui, estive com o Silvio assim, pertinho, eu não consegui ter o contato físico, apertar, cumprimentar. E cada um é cada um, mas o meu sonho era o Silvio Santos. Cara, que legal, não, mas o Silvio é... E não consegui, cara, você né, imagina, você tá ali, você tá encostado no carro do cara, tá indo ali sozinho à noite, encostado no carro dele, na época que ele tinha um Lincoln branco com teto verde. Você tá ali, nós sentamos no muro do lado do carro dele, devemos ter ficado umas 2 horas. Caramba. Ali, ó, quietinho, né? Quem contou para nós onde estava o carro e como fazer foi o Liminha. Liminha contou para nós, ó, é assim, vai ali, pega aquele corredor, papapá, tal, tal. E sentamos no muro e não conseguimos. Mas nunca mais teve outra oportunidade. Nunca tive nem de perto uma outra oportunidade. Dia, vai que, né? Será? Mas o homem tem 90 anos, eu sempre fico pensando. É. Será que eu vou conseguir realizar esse sonho? Vamos fazer uma campanha para o Paulo Santos e Paulo Gomes. Você imaginou? Porra, cada um legal, tem uma, eu tenho com ele. A gente vê no YouTube, tem um monte de vídeo da galera que encontra com ele. Pois é, e ele tira. E ele, tem gente que foi na casa dele, não sei se você viu isso. Foi na casa dele. A pessoa tá na frente da casa, tirando foto da casa dele, abre a porta. E ele sai. Ah, entra aí. E aí, tudo bem? Olá, Silvio Santos, eu tenho um amigo que eu tenho um amigo. E eu, quando era pequeno, eu sou São Paulino, né? Quando eu era pequeno, eu não postei uma foto com o Rogério Ceni, né? Tem um monte de foto com ele lá. Mas teve um amigo meu, né, que sempre curte rock, heavy metal, essas coisas. Aí ele tava voltando de São Paulo pra cá, ele pegou um voo com o Whitesnake, com a banda inteira do Whitesnake, e outro pegou com o Judas Priest. Nossa senhora, cara. Pegou voo, os caras tiram foto com os caras do Judas Priest pra conversar com os caras. Que absurdo. Os caras vêm gente boa. Eu tive 3 vezes com o Pelé. O Pelé, que legal. Tive 3 vezes. Caramba. E é engraçado, uma das filmagens, nós estávamos assistindo, faz muitos anos, ele chega assim para conversar comigo, simpático, sabe? E eu ali, ó, formal, ainda dei a mão assim para ele, sabe? Todo mundo abraçou o Pelé, todo mundo... Acho que eu estava tão congelado com a situação que eu cumprimentei assim, formal, sabe? E todo mundo, ah, Pelé, pá. E ele para assim, tá uma roda, e ele para, ele fica conversando comigo, contando para todo mundo a história, mas olhando para mim assim. E caramba, eu, formal. Cara, travou. É foda, né? Você tem a oportunidade de se dar umas travadas assim. Aconteceu comigo um cara que eu achava um mala, nunca gostei dele na vida inteira, sempre torci contra ele. Tô falando isso aqui já para vocês. Aí eu contei pessoalmente, eu fui super gente boa comigo, mudei totalmente meu pensamento. Era o Vanderlei Silva. Sempre eu odiei o Vanderlei Silva. Mas torcia pra ele, eu achava ele um mala. O Vanderlei Silva, o cachorro louco, o Vanderlei Silva, aquele tipo. Uhum. Hoje eu gosto de ser, não bate em mim, não. Mas achava... Não, você inclusive, nunca gostei. Aí, inclusive, chega aí. Inclusive, torci muito pro Sony contra ele. Você sabe que... Eu conheci ele pessoalmente, cara, super gente boa, trocou ideia comigo, que eu trabalhava numa rádio online, né? Entrevistei ele, cara, ele nem sabia quem eu era, também nem tava esperando pra entrevistar ele. Ele saiu de um camarim, lá me comentou, ei, cara, beleza, o Vanderlei Silva, eu vi um episódio muito... que eu julguei de desrespeito do povo contra ele. Você lembra que ele vinha ganhando luta, em cima de luta? Né? Daí teve aquela que nem sei onde que foi, que quebrou a perna dele lá, que ele perdeu o título. Esse é o Anderson Silva. Ah, quem você falou? Eu falei o Vanderlei. Não, tô falando do Anderson Silva. O Anderson Silva é o maior, mais moreno, né? É o Anderson Silva, isso. Tal, e o Vanderlei é o mais baixinho. Então era o Anderson Silva. Uhum. Ganhando, e aí perdeu aquela... Aí nós estávamos no Teatro Positivo, no show do Sérgio Malandro. E aí o Sérgio Malandro soube que ele estava lá. E daí jogou luz e pediu que ele levantasse. E que para o público aplaudir. Ninguém aplaudiu o cara. Nossa. E ele insistiu. E ele em pé ali, ó. Eu achei aquilo tão constrangedor, e porque ele tinha perdido, ele tinha acabado de perder a luta. Uhum. Mas você sabe que tem gente que considera que isso
já tinha aposentado ele, né? Essa luta foi o que aposentou ele, né? E a ironia que aconteceu recentemente é que o cara que ele lutou, o Chris Weidman lá... Quebrou a perna dele, Igual, ele quebrou recentemente a perna dele no mesmo local, do mesmo jeito do Anderson Silva. Tipo, é muito irônico isso, mas... Cara, acontece, né? É o karma, né, praticamente, mas acontece, né? 8 anos depois, né, cara? Oito anos depois. Você falou uma pessoa que eu gosto ainda, gosto dele como artista. Gosto dele como artista. Que conheci no cassino... da Argentina e mala. Queria uns rolês desse, hein? E mala. Você tem uma história no Largo da Ordem, alguma coisa assim? Otávio Mesquita. Otávio Mesquita, mala, ele tem cara de ser mala mesmo. Tem mala, cara. Otávio Mesquita. Você já viu a fritada com o Otávio Mesquita, cara? É muito boa. O que, que é? A fritada é um programa de. Como é que eu explico isso? Eu sei que o humorista explica de humor, que é assim, que vai um convidado especial lá, nessa vez era o Otávio Mesquita. Aí todos os convidados são humoristas e começam a fazer piada zoando a carreira dele inteira, assim, a vida dele pessoal, a carreira, engraçado, assim, algumas pessoas gostam, outras não. Mas ele nesse aí foi bom também. Otávio Mesquita me decepcionou. É? Uhum. Ele tem cara de ser meio malo, né? É. Eu li. Não, cara, aquele fritado deu pra ver bem como que é o colega. Mas você estava comentando sobre tua viagem na Argentina, como que é? Eu tava no cassino, porque quando eu passei no concurso de procurador de estado, eu fui chefe da procuradoria em Foz do Iguaçu. Uhum. Então, Foz do Iguaçu, Argentina e Paraguai é o dia a dia ali, né? Não digo dia a dia, mas quando você vai... Cassino, né? Não digo dia a dia, até porque eu não sou de jogar, mas no cassino, sentido... mulheres, drogas? Não, nunca fui chegado a droga. Antes que você já fala besteira aí, daí chega intervalo, mulher, né? Se você toca a rosa, a gente não tem preconceito, fica à vontade. E então ia muito lá. E todos os artistas que vão a Foz do Iguaçu, eles vão ao cassino. Aliás, eles vão, na verdade, para ir ao cassino. Uhum. E aqui não pode ter, né? O pessoal não. Então lá é muito comum. Muito comum. Políticos gostam do cassino da Argentina. Os políticos tiram o dinheiro da cueca, já apostam ali da hora. Mas uma coisa que a gente fez aqui no Cetrada, que era a proposta dele, era trazer personalidades que são daqui e contar algumas histórias, assim, né? Mas fora da televisão, você tem alguma história... Pô, você vai no churrasco e você gosta de contar essa história... Olha, eu vim de família simples e eu tinha conseguido comprar um carro que talvez vocês nem saibam que carro que é, chamado uma Panorama. Eu ouvi falar. Nossa, esse carro é um carro muito ruim, muito feio, muito... Mas eu era um carro batido e eu fui montando esse carro. Aí quando eu estava interessado na minha esposa, o primeiro dia que eu fui buscá-la na casa... Pensei assim, pô, é muito ruim eu buscar com essa Panorama, né? E o meu pai, na época, tinha um Voyage. Falei, eu vou com o carro do meu pai. Tá, chega lá, sabe como é aquela coisa, né? Ela com salto alto. E olha a coincidência. A família dela mora ainda, até hoje lá, ela mora na rua Paula Gomes, no Alto São Francisco. E casou com Paulo Gomes. Olha a coincidência. É mais fácil lembrar, né? Vou buscar ela e... Quando dou a partida, o que acontece? Adeus, carro, não funcionou. O Voyage não funcionou. E o meu primeiro encontro com a minha esposa foi na rua Paula Gomes, à noite, numa rua de paralelepípedo, ela empurrando o Voyage para eu fazer o Voyage pegar. Ele falou, essa eu vou casar, tá empurrando. Você acredita? O primeiro encontro com ela foi ela empurrando um carro e nos casamos. Essa é uma história clássica, porque ela disse que fala, pô, mas não é possível. E disse que eu... Ainda falei, e ela ficou espantada, falou, pô, mas ele ficou dentro do carro e eu empurrando. É que, na verdade, para pegar o carro no tranco, você não tem como, você tem que ficar alguém dentro do carro pro carro, né? Então ela... Ela não sabia fazer isso. Não sabia. Então, você veja só, o primeiro encontro com a minha esposa foi ela empurrando o carro. Aí eu sempre brinco com ela que ela gamou de ver que eu já pus ela para empurrar o carro. E ela tava com um saltão enorme. Cara, olha a cena. No paralelepípedo. Num paralelepípedo. Nossa Senhora. E a primeira vez que eu fui para Brasília, eu estava no segundo ano de direito. Eu nunca tinha andado de avião, nunca tinha ficado num hotel chique e fomos para Brasília. Chegamos lá, era um hotel bacana, as meninas, a elite da turma, no sentido, pessoal rico, pessoal tudo, usava aqueles cabelos, né? Chegou na hora do almoço, sempre gostei muito de queijo. E como eu morei no interior, Maringá e Mandaguari, lá realmente, sabe aquele queijo
um redondinho que tem, às vezes ele é até emendado. Uhum. Então, eu vi aquilo, falei, ah, eu vou pegar esses queijos, vou pegar um suco, papá. E com vergonha, né? E comecei a colocar aquilo para dentro. Só que aquilo grudou tudo no meu sol da boca, porque não era queijo, aquilo era manteiga, bola de manteiga. Mas como eu não tinha essa vivência de hotel, não conhecia o que era bola de manteiga, então você imagina, o meu horror, eles devem ter pensado, por que esse cara come tanto essas bolas de manteiga, né? Americano, né? Americano, aí tive que ir pro banheiro, passar um troço assim, ó, por dentro do céu da boca. Aquilo grudou tudo, ainda mais com suco de laranja gelado. Então eu passei 2 micro grandes. Esse foi a Vanessa empurrando. E nossa, eu no hotel em Brasília, senhora, um pratão, sei lá, meia dúzia de aquele troço e manteiga, suco de queijo, cara, só. Caiu com essa manteiga. Como é? O cara não sabia, cara, né? Chique, né? No, tem um prato chamado, não sei se você conhece, que é Belle Mouner. É um peixe com alcaparra e tal. E nós estávamos em Foz do Iguaçu também com o pessoal da... Eu tinha recém passado no concurso, como eu disse, vinha de família simples, e eles pediram esse prato. E o prato era bonito. Uhum. Eu sempre gostei de peixe. E, só que eu não sabia pronunciar o prato. Daí veio, o garçom perguntou o que que era, e eu falei bem baixinho, mas pronunciando tudo errado, né? Não, e ele não entendeu, e ele foi falando cada vez mais alto. E todo mundo olhando para mim, sabe? Todo mundo parado olhando para mim. Daí eu, sem graça, falei, não, qual deles e tal. E aí todo mundo começou a rir, que percebeu que eu não sabia falar o Belle Mouner. Então é complicado quando você vai nessa... Eu até hoje eu gosto muito mais de restaurante simples, o trivial, do que bife essas livre, coisas. É. Não sabe pedir nada, se serve. É. Esses tempos atrás eu levei a minha noiva no aniversário dela num restaurante indiano que tem em Curitiba. A primeira coisa, quando a gente chegou na mesa e foi atendido, eu falei pro cara, me ajuda que eu não sei nada como funciona esse restaurante. Ele falou, deu risada, não, porque, pô, se for pra eu falar aqueles pratos que não tem, dá? Não sei o que, arroz com limão em inglês lá, não sei, eu falei, pô. Não, eu duro que esses restaurantes que tem esse tipo de prato, quando vem, é uma miséria. Cara. Aí você passa fome nesse restaurante. Pois é. É, até nesse não, porque como a temática era indiana, eles mandam um potinho assim, que não é nem vem uns pratos, vem uns potinhos assim meio temático e tal. Deu pra. Encheu, né? Não, e outra coisa, sincero, eu tava vendo aqui com os patrocínios que vocês têm no programa, vocês estão faturando bem, né? A Anguera aí, ó, o tempo inteiro. Eu preciso arrumar uns patrocínios desses aí, tem ó. Tem que arrumar mesmo, Kreuch, ó. Kreuch, não, como é que é o... Kreuch. Tem um pessoal aqui na live aqui Kreuch, mandando um abraço. Deixa eu ter umas perguntas também. O Glaucio Borba falou, Paulo, grande apresentador, cara humilde, tamo junto com vocês aí na live. Obrigado. É, abraço do policial Borba. Pedro Valentim, estou ligado nesse podcast, Pedro Valentim de Natal, do Rio Grande do Norte. É lindo lá, hein? Ô, cidade linda. Só o Pedro não é muito bonito, não, mas a cidade lá é bonita mesmo. Ô, cidade linda. Mariane Barbosa, ó, sempre aprendi muito com essas matérias, sempre ajudam quando temos algum problema com empresas. Saber como recorrer o que temos código a nosso favor. Isso é verdade. Ó, ótimo apresentador. Leninha, que é o orgulho do Bruno, deve ser parente dele. Não, é que ela, eu tava falando da matéria nessa hora, ela falou o orgulho da matéria que a gente fez. Que orgulho do Bruno. Não sei quem que é, mas é, obrigado, é alguém que você mandou mandar mensagem. Provavelmente, cincão ali dentro. É, no começo você manda a tua mãe, a tua sogra ligar pra TV, pros veículos, elogia, o cara é bom. Pá. Exatamente, eu fiz isso quando fui na Transamérica, tocar lá com as meninas. Não, me assista lá que eu vou estar na Transamérica. Que nem a Transamérica tava assistindo aquele programa, tão ruim. Nem o ET não tava. Não, nem o ET. Ah, na rádio Transamérica? Não. Na TV ou na rádio? Ah, como que era o nome do programa que aquele Roger lá apresentava? Que era. Ah, ele trazia artistas independentes de Curitiba e lá no estúdio da Transamérica, mas era na TV. TV. Na TV. Cara, nossa, foi um fiasco. E teve alguma matéria assim que você. Qual foi a mais pesada assim que você já fez? Antes dele responder, pra quem não sabe, a matéria persegue o homem mesmo. Quando ele tava chegando, tipo, 5 minutos nossa, antes, verdade, na frente da faculdade, que teve um assalto. É verdade isso. Não é, não é a sensação da realista. Persegue o cara, teve dois caras, parece, não sei se passou. Três aí, figuras, elementos. Três elementos passaram. Fala aí, ensina a gente a fazer uma matéria policial. Puxa, eu não gosto de falar elemento. Não. Por que não gosta? Eu não gosto. Elemento é fogo, ar. Exatamente. Eu não gosto de chamar de elemento.
O elemento bom era pra ser fogo. Dá uma aula pra gente. Bandido, não. Bandido, vagabundo. Uma pergunta, não vai escutar, mas você replica no outro. Tá, o Cristiano vai fazer uma pergunta. Não pode ser difícil. Por vocês mostrarem esses casos, muitas vezes envolve roubo, bandidos, vocês sofrem ameaças assim? Pra quem não ouviu a pergunta, ele perguntou. Como faz bastante matéria mostrando bandido, essas coisas, você recebe ameaça de morte, essas coisas assim? Olha, já aconteceu, por exemplo, de eu estar andando num parque e uma pessoa de bicicleta passar, voltar, aí você fala, a pessoa reconheceu, né? A pessoa sair da bicicleta e fala assim, você é um cara que fala demais, viu? Cara, eu sou ex-presidiário e nós também de saco cheio com você. E aí o que você vai fazer? Você está sozinho num parque. Já aconteceu, por exemplo, de eu ter advogado na porta da emissora, aguardando, até com mandado judicial para que não mostre a matéria, e a gente conseguir pôr a matéria antes do oficial de justiça chegar junto com o advogado. A gente recebe muita ameaça de processo. Assim, de morte, não. Elas são mais... Ah, você está falando demais, você... Uma hora você vai encontrar o teu... Você é um saco de merda. Você é um saco de merda... Já no posto de gasolina, o cara fazer escândalo, dizer... Você não sabe nada do que você fala, você não sabe como é o mundo da cadeia. Normalmente são ex-presidiários. Ou então, por exemplo, a pessoa achar que porque eu sou um cara público, eu tenho que pagar cerveja. Já um cara uma vez... cara uma vez fez um escândalo num posto, começou a me xingar porque ele me pediu dinheiro para cerveja. Eu disse, não tenho. E aí ele insistiu, eu falei, cara, me desculpe, não sou obrigado a pagar cerveja pra você. E o cara fez um escândalo mesmo, tal, e... Ah, assim que são as pessoas hoje em dia, ó, esse cara é desse cara. Não é humilde, não quer pagar uma cerveja. Você não tem ideia a cobrança que é. Eu não sei por que a pessoa acha que, por você ser público e trabalhar na televisão, você passa a ter a obrigação de pagar aluguel, de pagar... cesta básica. Ela pensa que você é milionário. Se você fosse obrigado. E as respostas, a maneira como mandam as mensagens, do tipo assim: agora quero testar você, se você é mesmo esse cara bacana que diz na TV ou é uma lorota, é 171. Quer dizer, o cara já manda uma mensagem desse jeito. Tô precisando aqui disso, daquele outro tal. Tem uma mulher que há anos me manda mensagem. Nossa. Ela já deve ter feito uns 5 filhos nesse meio tempo. Cada vez que ela tem um filho, ela acha que eu tenho que dar leite, que eu tenho que comprar comida, tenho que dar roupa. Quando eu tava fazendo faculdade também, lá ali no Boqueirão, no Boqueirão, tinha um cara que pedia dinheiro para ir embora para a cidade dele e tal, né? Para comprar passagem de ônibus. 4 ou 5 anos da faculdade, sempre passava ali, o cara tá querendo ir embora. Eu tenho muita gente que me pede dinheiro. Uhum. A gente sabe que tem muita gente necessitada, então eu quero fazer essa vírgula. Sim, gente que precisa, mas tem muita gente que não sei por que ele acha que você tem que pagar. Você tem que dar dinheiro para ele. Ele acha não vai fazer falta para ele, pedir. E acha que porque te assiste, você tem que, sabe, você tem que fazer. Então, a rede social, por mais que ela seja bacana, ele tem esse outro lado. As pessoas acham que pode escrever o que quiser e que você não tem direito de responder. Mas esse comentário afeta muito você? Sim, eu tento não ler todos os dias os comentários. Eu tento não ler, porque muita gente desvirtua, pode ter gente ali para fazer o jogo contrário, para exatamente você perder a estribeira, e eu já mandei gente ir passear mesmo, não digo falar palavrão porque não, mas mandar passear porque é inacreditável o que se escreve, sabe? E a pessoa dizer assim, por exemplo, olha, eu não concordo com você, você está errado, isso faz parte do jogo, eu não posso entender, não posso querer falar com 300, 400 mil pessoas e querer que todo mundo concorde com a minha opinião, isso é ridículo. Agora, a pessoa dizer que você é um pilantra porque você diz, por exemplo, que é contra as pessoas andarem armadas, como é que é isso? Quer dizer que então se eu acho isso, eu sou um pilantra. Você é contra mesmo? Sou absolutamente contra. Mas por que, seu vagabundo? Eu tenho convicção dessa questão de arma, sabe? Até pela quantidade de matérias que eu já mostrei de pessoas que não eram bandidos. E que apresentam o programa diariamente. E que já apresentam há 10 anos. E que vejo, pai de família que não era bandido. Mas o cara tinha uma arma em casa. Cagada, aí o vizinho aumentou o som, Paulo. Chama o cara de vagabundo, o cara fala, vamos ver quem é vagabundo. Aí quem é vagabundo não é vagabundo, o cara que tá com a arma. Cresce. Que às vezes tá com direito mesmo, porque o outro
fez o som alto e está enchendo o saco, vai lá e mata o cara do som. Mata. Ou o inverso. Sim. E a sociedade está muito, muito louca. A pessoa está louca, tá louco. Eu gosto, cara, de brincar também, porque eu falei que eu sou evangélico. E hoje em dia eu brinco que os evangélicos estão adorando e deusando o Messias errado, né? Uhum. Que é o outro Messias aí. E tem um monte de evangélico que é a favor de porte de arma. Eu falo, mas como assim? O cara é cristão e quer ter posse de arma? Quando Pedro cortou a orelha lá do soldado, foi prender Jesus, e Jesus falou pra ele, pô, por que você não cortou a orelha? Eu não acho que nós nos armando, nós vamos ter mais segurança. Eu não acho. Eu acho que o cidadão de bem... Eu já tive discussão em trânsito. Já tive. Eu não sou um cara assim de briga, não, sabe? Eu sou um cara da boa, assim. Mas naquele dia com que o cara fez no meu carro, inclusive dando um coice na porta, se eu tô com uma arma, eu acho que eu tinha metido um tiro nele. Sim. Então, tem muita gente que não é bandido, mas que se torna bandido. É que nesse tema, eu não sei se foi em Curitiba ou foi em São Paulo, mas faz uns anos que teve um caso de uma policial que, por causa de uma festa, foi com a arma lá. Aqui em Curitiba. Foi em Curitiba, né? Policial Cátia Belo. Então, se uma policial que ela treina pra isso, ela se prepara pra esse tipo de situação estressante de lidar, acontece um barulho. Isso. E foi um barulho. Sim, foi um barulho. Acontece isso, ela perde o controle, vai lá, acaba, pô, fazendo uma cagada ali. Cara, uma pessoa que não tem esse preparo. Você já imaginou o seguinte? Quantos casais que têm uma vida, que cada um tem sua vida, mas eu não consigo ter uma vida de guerra. Não estou dizendo que eu tenho um casamento perfeito, que eu sou perfeito, mas eu não consigo ter um casamento de guerra. Tá? Agora, já imaginou a quantidade de casal que tem vida de guerra, que os caras bebem, batem. Se esse povo tivesse todos uma arma em casa, você já imaginou se esse povo pudesse, e tendo arma, fosse para esses bares? Por que agora na pandemia, às vezes as pessoas não entendem isso, por que o governo do estado, eu nem estou aqui com uma procuração para defender o governador, mas nesse sentido eu concordo com ele, foram fechados os bares. Por que foram fechados os bares? Porque lá nos bares é onde acontecem as brigas, o pessoal está mamado, e aí acontecem os esfaqueamentos, os tiros, e este povo vai para onde? Vai para o hospital. No momento onde faltam vagas no hospital, para se entender o porquê que foi feito isso, o fechamento de bares nesse momento, porque é ali que o pau come. E os humoristas se ferram por causa desses caras aí. Pois é. Dependendo de bar. É. E o cara vai lá, bebe uma ou outra, quer se aparecer para as mulheres, vai lá. Quer se aparecer, o cara com arma, ele é macho. Ele é forte, ele é tudo. Ele é top. Esses dias eu tava acompanhando uma discussão na internet, porque eu já me estressei com isso. Hoje em dia eu já fico brigando na internet, óbvio. Mas eu vi uma discussão. Mas você consegue se desligar? Consigo, hoje em dia eu consigo. Já me afetou muito, inclusive, mas hoje em dia eu consigo. Só para você saber, só te cortando. Eu tenho cerca de 90 mil pessoas nas minhas redes sociais. Aí você imagine mais uns 400 mil da TV. Então você imagina a quantidade de mensagem. Cara, se eu for ler todo dia, você não faz o programa. Não. Porque é o seguinte, você não faz. Um diz que você quer ser engraçado e é um idiota. O outro diz que você erra demais. O outro diz que você grita demais. O outro diz que você faz muita propaganda. Quer dizer, aquele que gosta, ele tende a não mandar mensagem. Mas aquele que não gosta, vai encher, ele vai encher. Vai. Tem um cara que me assiste, que eu dispenso. Mas sempre tá lá, né? Que eu dispenso de Guarapuava, ele me detesta. Só não entendo por que todo dia ele me assiste. Porque ele me detesta. Ele diz... E ele é um cara que não é do meio de comunicação. E eu mandei uma mensagem para ele e num dia eu fiz uma enquete na população, na TV, mostrei algumas mensagens dele, não mostrei o nome porque senão depois se lasca. E até eu perguntei se o povo achava que eu deveria abrir a possibilidade para ele fazer um teste lá na TV para apresentar o programa. Porque eu levei do lado da sátira, né? Porque aí o cara fica com mais raiva, né? Sim. Para ele mandar o currículo, que a TV talvez estivesse pensando em trocar um apresentador e tal. Porque o cara, todos os dias, ele tem a fórmula de como eu devo apresentar. Nossa Senhora. Tem um caso que ele queria que eu chamasse desse jeito. Ele queria que eu chamasse o cara de vagabundo. Então, todo dia ele mandava mensagem que eu dizendo assim, que eu tinha que deixar o programa para quem tem coragem, que eu sou um cara que não tem coragem. É, sempre é nesse sentido. Que eu não chamo os caras de vagabundo, sabe? Que eu tinha que chamar de vagabundo, pá, eu expliquei para ele a primeira vez que eu tomava cuidado, porque tem a questão jurídica, as ações, blá, blá, blá. E ele foi aumentando o tom das agressões. Ah.
No dia que saiu o julgamento desse cara, que ele queria que eu chamasse de vagabundo, e o tribunal do júri em Curitiba inocentou, eu falei no ar, não sobre o nome dele, eu falei, e aí, Gerson, como é que fica o vagabundo que você queria que eu chamasse ele de vagabundo e ele é inocente? Você quer vir aqui realmente apresentar o programa? Porque já pensou se eu tivesse chamado o tempo inteiro o cara que estava sendo apurado se era criminoso ou não, e se eu tivesse chamado ele de vagabundo? Aquele caso do Paraná Clube lá, do Paraná? Não, aquele também é um caso que... Ele foi inocentado ou não? Foi inocentado. Ah, foi inocentado. Veja, aí o pessoal fala assim, mas foi inocentado, houve uma injustiça. Pode ser que tenha havido uma injustiça, mas como é que eu? Eu não sou a justiça. O juiz já, né? Sim. Então, eu tenho que tomar muito cuidado. Às vezes eu tenho vontade de xingar, só que como eu tenho conhecimento jurídico, eu tenho que partir do pressuposto de que o cara pode ser inocentado. E se o cara for inocentado e eu usar palavras equivocadas, a TV e eu seremos chamados para pagar. O pessoal está muito radical hoje em dia. Muito radical. Fazer justiça com as próprias mãos, um monte de coisa. E outra coisa... Sem contar que é difícil você reverter o efeito da TV, né? É muita gente, né? Se você colocar o apelido no cara de vagabundo, cara, tem gente que não vai saber que ele foi inocentado. Pilantra, já pensou? Exatamente. E, igual há esse tempo atrás, quando eu estava fazendo faculdade ainda, teve um cara na Avenida Barbosa aqui em São José, que eu vi o cara correndo, achei estranho, o cara correndo de noite assim, olhando para trás, tudo bem. Aí passou uns 10 segundos, virou uma mulher correndo, que ele tinha roubado o celular dela, né? Pegou o celular dela na mão e saiu correndo. Aí o morto, não vou correr atrás do cara, né? Mas eu fiquei cercando para ver onde o cara podia ter ido, o cara saiu correndo, eu gritei para a galera, ladrão, tá roubando a mulher. Aí pegaram, mas deram uma surra no cara, Até aí, beleza, até, não vou falar que eu não me aguentei também, deu um chute no cara no chão, não deu um chute na bunda dele lá. O cara fez eu correr. Mas aí tinha... Por causa disso foi o... Aí, beleza, mas o cara já tava no chão já, tudo apanharam, deu umas porradas. Até eu concordo, deu umas porradas no cara pra ficar esperto, beleza. O cara no chão, tudo sem aguentar, os caras querendo pisar na cara do cara no chão. Aí queria matar, aí, né? Aí os caras querendo pegar pau pra bater no cara. Aí teve um outro lá, pô, você vai roubar aqui na vila, não sei o que. Falou, pegou, roubou o tênis dele e saiu correndo. Ladrão que rouba ladrão, 100 anos de prisão. Os caras dando chute na cara querendo matar. Eu não deixei os caras. Se eu não tivesse ali, os caras iam matar o cara. Que tipo, pegou o celular, beleza, deu umas porradas no cara, chamou a polícia, os caras queriam matar o cara. Só que aí é o seguinte: o cara que pegou o celular, se condenado ele for, ele vai pegar uma pena mínima, pequenininha. E o cara que matou e bateu no bandido, pega uma pena maior. Sim, esse é o problema. É isso que eu digo lá na TV, toma cuidado. É, inclusive, gente, a gente tinha falado do assalto ali, o rapaz que foi assaltado tá bem, tá? Foi acionado a guarda municipal e tal, ele tá tudo bem. Infelizmente foi só o celular. E eu vi uma coisa. Talvez tenha um pego, não sei. E eu vi, pra você que tá acompanhando aqui, eu vi um gesto muito bonito do Bruno e do Murilo, mas muito bonito mesmo, que foi vocês ali dizendo pra eles que na segunda-feira vocês vão comprar um celular novo para eles. Eu achei bacana que ele vai pagar, sabe? A gente falou assim, não, vai vir um apresentador ganhar 500 mil por mês aí que ajuda o pessoal, que pede para ele. Patrocínio da Rede Record. Como é que você faz? Como é que você faz para absorver as críticas? Cara, é que assim, a gente faz um trabalho que não... É que não mexe tanto com esse lado, né? Isso, não mexe. Bastante. Mas a gente já teve crítica. Por exemplo, na própria matéria que a gente comentou, foi todo um enredo de pegar a senhorinha, levar lá pra conhecer. A única coisa que o cara viu no vídeo foi que eu tava sem cinto de segurança na hora que eu tava gravando. Mas eu só tava sem cinto porque eu não consegui esticar o braço com a câmera. Então eu tirei, né? Eu gravei e depois coloquei. Foi só isso que ele comentou. Ó, o cara tá sem cinto. E também criticaram que... O dono da pipoteca deu só dois sacão de exato. Pra ela, sendo que tipo, a gente não foi com esse objetivo lá. Não, inclusive, o Cristiano tá falando que na matéria da dona Terezinha tinha muita gente criticando o pessoal da pipoteca, porque a gente falou que ia rolar uma surpresa. A gente não sabia, eu falei no vídeo, vai rolar uma surpresa, eu não sei. A gente tava indo pra lá. E eu não sabia mesmo o que ele ia fazer. Porque ele falou, não, a gente vai ver aqui alguma coisa pra ela e tal. Tudo bem. A gente chegou, fez a matéria. No final do dia, quando a gente tava gravando o depoimento de um dos donos da pipoteca, ele falou, não, que ela faz parte da nossa história e tal. A gente vai dar um kit pra ela. Aí ele vem com, né, 4 sacos de pipoteca, assim, aquele que você compra lá no atacado e tal. Entregou pra ela e encerrou. Cara, mas isso levantou uma discussão. Não, porque olha só o que faz. Podiam dar uma casa pra ela, não sei o quê. Ela vende e tal. Eu falei, cara, porra. O problema é que a internet
todo mundo é especialista em tudo. As pessoas opinam sobre tudo e como se fossem especialistas. Sim. Sabia? Então isso é muito complicado. Uhum. É, então, e daí quando eu vejo esse tipo de comentário, eu prefiro... Porque eu ainda me sinto um pouco mal quando a pessoa perde o foco do que a gente estava tentando comunicar para ficar batendo numa tecla que não tem nada a ver com o assunto. É, eu prefiro ocultar esse comentário para que outras pessoas não sintam o mesmo mal-estar que eu senti. Beleza. Se apaga, então. É. Ou você apaga na tua cabeça? Os dois. Alguns eu apago da página porque tem gente que não tem muita noção, a gente sabe como que é. Mas alguns eu simplesmente... Ah, tá. E como a gente vai fazendo muita coisa durante o dia, a gente acaba esquecendo esses comentários. E o duro sabe o que é? É que às vezes você perde tempo com uma pessoa que não tem jeito e deixa de atender uma pessoa que te respeita, uma pessoa que... E quando eu digo respeito, não estou falando que concorda com você. Porque você pode discordar de mim tendo respeito. Sim. Mas... Não é? E às vezes, quantas vezes às vezes a pessoa me escreve alguma coisa na rede social, faz uma pontuação, depois eu fico pensando, falo, mas no fundo essa pessoa tem razão. Exato. E eu posso até voltar ao assunto da televisão, uhum, dizendo, ó, ontem eu estive pensando, acho que realmente eu estou errado. Sim. Ah, hoje em dia está muito louco, principalmente se falar de política, meu Deus. Ah, não, política não, não dá. É que eu não sei o que acontece, cara, que as pessoas têm muito ódio, né, têm muita raiva. Por exemplo, assim, a gente fez uma vez uma reportagem, eu lembro até, que era uma churrascaria que tinha dentro do shopping. Tipo, é uma coisa diferente, uma churrascaria dentro de um shopping, né, aqui no Shopping São José e tal. A gente foi lá na churrascaria, gravou com eles e tudo mais. E eu fiz a narração, porque é sempre eu e o Cristiano, a gente não contrata ninguém pra fazer nada, né? Fiz a narração. Eu tô aqui de graça, inclusive. Exatamente. É, na verdade, ele tá aqui bancando, ele não tá aqui de graça. Não, mentira. É, a gente fez a matéria, eu narrei lá, eu comprei os pratos. Quero te agradecer o cachê. E a única coisa, ao invés do cara falar, ó... Eu acho que vocês podiam ter melhorado um pouco a narração, que eu achei meio assim, que narração horrível, que não sei o quê. Porra, cara, calma. Mas o cara ficou ofendido de eu ter narrado o vídeo, entendeu? Eu falei, não, tá bom, né, fazer o quê se você não gostou. Mas a gente sente que as pessoas escrevem com uma raiva, assim, que... Raiva. Ódio, você fala pra gente... Raiva. Você fala do político que eles gostam, então, meu Jesus Cristo. É. Raiva, sim. Mas voltando nessa de comentários, né, daquela discussão que eu falei... Era uma discussão numa publicação daquele caso de Santa Catarina, que o cara lá, 18 anos, invadiu a escola, né? Perto de Chapecó. Isso, né? Acho que é Saudade o nome do município. E, cara, o pessoal, ah, se as professoras tivessem arma, não sei o quê. Aí eu falei assim, tá, mas e se o cara tivesse arma? Os cara, na verdade, isso foi um comentário. A pessoa falou, tá, mas e se o cara tivesse arma? Ia matar bem mais. Entendeu? Aí as pessoas ficam nessa discussão e, cara, porra... Aí, um dos negócios que comprova que arma não quer dizer nada, né? Não falando se gosta, se não gosta do político. O Bolsonaro, quando levou a facada, tinha 100 caras armados já junto com ele lá, e o cara ali com uma faca, deu uma facada nele. E aí, resolveu alguma coisa? Não tem vários caras armados em volta dele? Não, e também tem uma. O fato da gente não gostar de arma, não necessariamente nós estamos fazendo uma crítica a algum político, porque também tem muitos políticos que defendem... E que o fato dele defender uma arma não significa dizer que, ele é, que ele é uma má pessoa, que todo o resto dele ele é desonesto, ele não trabalha. É isso, é esse radicalismo que é muito... É todo, então quer dizer que todo mundo que não defende arma é gente boa. É. Às vezes a pessoa não defende arma é um baita de um ladrão, sim, é um baita de um sacana, é um baita de um estelionatário. Então, essa radicalização é que não dá para aceitar. Se você não gosta de um, você é a favor do outro e vice-versa. É o binário, né? Ou é um ou é zero. Não tem outra opção. Tipo, não existe uma construção, né, para a galera discutir. E um lado também... Eu brinco de política no meu show também. Às vezes o pessoal reclama assim. Mas um lado é pão com mortadela. O outro é coxinha. Eu sou gordo. Come os dois. É. Gordo e redondo também não tem lado, né? Então, sim. É. Mas virando um pouco a página, você, depois daquele vídeo que viralizou, né? Você falou que deu um up nas redes sociais e tal. Na internet você não pretende ir fazer alguma coisa, chegar? Gostaria muito. Pra falar, tipo, vou confidenciar um negócio pra você. Exclusivo, hein? Eu tenho absoluta consciência, até porque sou um cara que liga, tá no meio, da importância das redes sociais, tá? Da internet. É um caminho sem volta. Hoje, outro dia nós estávamos notando, já faz muito tempo até, mas nós estávamos, faz bastante tempo que era antes da pandemia, nós estávamos no passeio público do centro de Curitiba.
E aí nós fizemos uma contagem. As pessoas estavam lá para levar filho para passear, andar de pedalinho, sei lá o quê. De cada 10 que estavam lá, que a gente notou, 7 estavam ligadas no celular. Quer dizer, ela estava no parque, mas ela estava no celular. Então, hoje as pessoas consomem o celular. E eu tenho um bloqueio no sentido de como eu já estou todo dia gravando vídeo, gravando comercial. Quando eu estou fora, eu não quero estar ali, ai, batendo foto, gravando vídeo e tal. Mas isso é um mal necessário. Tanto que agora eu contratei pessoas para cuidarem das minhas redes sociais, para me empurrar, porque eu tenho essa deficiência. Sabe? E também é um saco, né? Teve pessoas, às vezes, também, igual você falou, que não tá muito. Às vezes você não tá tranquilo, não quer tirar foto, não quer nada. E vem pessoa te pedir pra tirar foto, esses negócios assim. Eu nunca disse não. Uhum. Minto. Faz 15 dias que foi a primeira vez que eu disse não. Uhum. Eu tenho um carro antigo, um Galaxy, que até fazia casamentos pela Record. E aí furou o pneu. Eu fui numa borracharia perto de casa. Aí tinha bastante gente lá, tal. Eu sempre uso máscara. E aí o cidadão, tinha muita gente sem máscara, o cidadão se aproximou, eu já meio, porque eu tenho muito medo disso, uhum. E ele pediu para eu tirar foto. Eu falei, sim, só o senhor põe máscara. E ele disse, ah, vou buscar no carro. Foi lá, tal, não achou a máscara, e falou, não, mas não tem problema, tire máscara aqui com a gente. Eu falei, não, eu não tiro foto sem máscara, até porque é uma coisa que eu defendo na TV, que vai as pessoas... E aí eu acho que eu estaria incentivando na medida em que eu estivesse tirando foto com um fã sem máscara e ele postando nas redes sociais. E aí o interessante é que eu passei a ser o errado pela atitude dele. Olha que desumilde. Sabe, do tipo assim, só faltou ele dizer, você é um babaca. O olho dele era o olho, você é um babaca. Quando na verdade eu teria o direito de dizer, você está chegando perto de mim, sem máscara. Você está sendo um babaca. Então foi a primeira vez que eu me neguei a tirar uma foto. Mas não, eu posso entrar em qualquer lugar, eu nunca disse não. Você, como a pessoa pública, né, pensa assim. É porque eu acho assim, ó, esse negócio dos contatos que eu tive com o artista, né? Poxa, claro, guardado as devidas proporções, mas nós estamos falando de um programa aqui, regional. E aqueles que gostam de mim, às vezes eles não vão ter outra oportunidade de me encontrar, né? Na rua, no lugar. Então eu não tenho direito de não parar, não tirar foto com ele e não tratar bem essa pessoa. E tem pessoa que é sem noção também, né? Às vezes quer falar com o artista, o cara tá jantando, tá, tá com a família. O meu filho, eu gostava muito, gosto muito. Cara, batata caindo aqui. Eu gosto muito. Aí você recusa, aí o pessoal fala, nossa, que cara desumilde. Eu nunca disse não, volto a repetir. Mas na Rua 15, gostava muito de almoçar na Rua 15. Aí meu filho dizia, não, eu não quero mais ir com você. Por quê? Ah, porque a gente não consegue almoçar. Porque, claro, você está almoçando com a tua família, a pessoa senta na sua mesa. Acontece isso? Assenta? Senta. Não. E daí começa a falar sobre os problemas dela. E você está ali com a tua família, ela está pedindo dinheiro. Assim, então dá de tudo. Putz. E aí você vai fazer o quê? Levanta? Eu nunca tive coragem. Falou, você podia sair e levantar? Eu juro que eu nunca fiz. Mas tem lugar assim que você vai, que você sabe que lá é sossegado, que não vai ter muita gente? Não. Não tem, cara. Qualquer lugar. Se tivesse, eu ia falar, né? Que as pessoas iam atrás. Não, mas fala. Olha, aí, uma vez era um sábado, eu acordei e falei pra Vanessa, minha esposa, falei, pô, eu quero ir pra praia. Tá, mas como? Eu tava sem fazer barba, não tava. Falei, vou fazer o seguinte, eu vou com um boné ali em Guaratuba. Eu vou com um boné, porque eu falei, hoje eu quero tirar pra brincar com a Mariana. Ponto. Aí chegamos lá, irmão, guarda-sol e tal, eu tô ali mal vestido e tal. E passamos passando bronzeador, a mulher do lado falou assim, você é o Paulo Gomes, né? Eu falei, sim. Putz, é só. Falou assim, ela falou, ah, peraí, vou chamar tu pra tirar foto. Eu tava assim, sem camisa, tava tudo, sabe? Putz, tirei. Aí eu vou pra água, rápido. Falei, ah, fiquei lá com a Mariana, tava com ela no colo, daí um senhor falou assim, eu tô reconhecendo tua voz. Eu sou de Londrina. Você não é o Paulo Gomes? Falou assim, ah, espera aí, vou chamar minha família pra tirar foto. Nossa senhora. Tirei, mas naquele momento eu não queria. Naquele momento eu queria estar com meus filhos. E aí você fica entre, sim, né? Uma vez eu fiz isso também, mas é um negócio que eu nunca vou ter a oportunidade de fazer de novo. Até encontrei ele depois disso, mostrei a foto ali em Rio. Eu tava em Porto Seguro, na Bahia.
Porto Seguro na Bahia, uma praia meio deserta, tanto que um pouco mais pra frente era uma praia de nudismo. Já. Era Entendi onde ele foi. Quase chegando. Entendi. Até o nudismo aqui, ela chega. Aqui eu coloquei a sunga de novo. Aí, a gente foi, tava voltando, a gente viu que mais pra frente era de nudismo, tava voltando, aí eu reparei, o Nazi, né, do Ira, quando ele tava gordinho ainda, tava lá de sunga, né? Eu sou um dos únicos que tem uma foto de sunga com o Nazi. E o Nazi, ele tava na praia lá, tirou uma foto, foi trocando ideia, vim, chegou eles, hein? Depois encontrei ele de novo, mostrei a foto pra ele, ele, cara, acho que ele é o único cara que eu tenho foto de sunga comigo. Você vê. O Nazi de sunga. Mas eu comentava sobre isso, que, pelo menos na minha percepção, tipo, como telespectador, até com você, com outros artistas, a gente acompanha o dia a dia do artista, que fica como se fosse um amigo seu. Você, como apresentador, não tem essa percepção, mas o seu fã parece que é alguém próximo, porque você está vendo todo dia acompanhando na internet. Sim, até teve esse tempo atrás, teve um, esse tempo, essa semana, teve uma briga. Pô. Ele falou do artista que o povo passa a considerar o artista como uma pessoa de casa, né? Sim. Que é o que nós fazemos. Um cantor que está sempre na tua casa, você parece que você é amigo do cara. Sim. Igual, essa semana teve a maior confusão também com o Paulo Gustavo, né? Que ele morreu. A maior confusão com duas pessoas ignorantes, né? O Paulo Gustavo morreu e umas pessoas queriam comparar. Nossa, o pessoal dá mais bola para um humorista que morreu, como se o humorista não fosse nada. Do que as crianças que morreu lá, não sei o quê. Mas você não tem, as pessoas não têm nenhum vínculo, não sabe? Fica triste, óbvio. Mas o humorista está todo dia na tua casa, assim, o Paulo Gustavo. Sim. E um monte de gente querendo comparar as mortes. Ah, é porque não sei o quê. Porque artista todo mundo dá bola, o outro que não é. Ficar na coisa boa, né? Tá vendo? Tipo, eles tiram a atenção de que morreu tanto a criança quanto o artista pra ficar discutindo. É. Em vez de simplesmente lamentar que é algo. Aí que esses mesmos que estavam reclamando, a polícia no Rio matou 20 e poucas pessoas lá, não sabe quem que é bandido, quem que não é, e não falam nada. Estão comemorando. Estão comemorando, né? Comemorando. Todo mundo é bandido. Não sabe quem que é. Agora, sabe o que eu... Ó, aqui, ó, 7 horas. Sabe o que eu tenho que fazer ainda hoje? É. Eu tenho que pegar meus filhos... E comprar o presente do Dia das Mães. Acho que tá indireto, mas já pensou? Vamos embora, velho. Não, é que eles falaram que o cachê era por quanto tempo? Uma hora, né? Já deu 1h40. 1h40 de papo, já. Mas o que você achou dessa experiência, Paulo? Você nunca tinha ido. Nunca tinha participado do podcast. O que você achou? Podcast. Vai, Alvarção, podcast. Deixa eu fazer uma pergunta. O que é esse monstro aqui? É o quero-quero. Isso aqui é um negócio de Halloween? Não, isso é o nosso mascote. A gente tem um quero-quero. Isso é um quero-quero? Era pra ser um quero-quero. Esse nariz é meio sugestivo. Inclusive, ele é um artista. Mas, ele tem um rap que foi lançado já na página. O rap do quero-quero. Isso é um quero-quero. Vocês têm razão. Tem certeza? Certeza absoluta. Puxa vida. É a representação artística do quero-quero. Quero. É que, quem na verdade, fez? É uma fantasia, né? A cabeça da fantasia que a gente... De carnaval. Foi. É, aqui ó, a família do Cristiano aí que fez a... Cristiano, muito lindo, viu? Ficou bem parecido, ficou muito bom, realmente. O nariz, principalmente. É, né? O nariz, né? Ele ficou bem parecido. Bonito isso. Eu gosto da arte, eu acho a arte humana uma coisa... Como eu não tenho essas habilidades, eu tiro o chapéu para quem tem uma habilidade de fazer um... Um retrato tão fidedigno, né? De um animal, olha só que maravilha. Cuidado com os protetores dos animais, hein? É. Exatamente. Mas tu mandou mensagem aqui até perguntando o que esse animal aí. Eles falou que era um murilo. Era meu, falou. Ah, tá. O cara tem uma fauna, tem uma baleia e um quero-quero. Do lado do quero-quero é um viado. Vamos. Mas então você curtiu a... Gostou da experiência? Como... E a primeira? Foi bom pra você essa foi primeira vez? Foi bom pra mim. Ah, tá certo. Eu vou falar pro Zico. Fala pro Zico. Ele já tem data marcada, Zico? É, dia 19. Tá pra vir aí. Dia 19, na quarta-feira. Vou fazer um show com ele, já vai sair do show e vir pra cá gravar. Mas você sabe que o Zico não é de cumprir compromisso, né? Não, o Zico já cancelou, já furou Tá vendo? Ele já furou a primeira já. Essa semana passada ele, pô, marquei um show no dia, não sei o que, não vou poder ir. Aí dessa vez eu marquei no dia e deixou comigo. Esposa de do Zico aí, ó. Então, muito obrigado, Paulo. Obrigadão por ter vindo aí. Nós somos fã, acompanhamos aí todo dia, porque eu. É, pra mim o programa dele é o programa da manhã, porque eu acordo meio dia, aí já ligo ali, tá servindo. É minha Ana Maria Braga, é isso? É, a carne é um pouco diferente, né? Vamos deixar claro. Mas assim, eu também agradeço, cara, é uma honra, né? Um comunicador, né? Como você aí dando a presença pra gente. Foi uma aula pra gente aí. Foi uma aula, realmente. Acho que, cara, a gente que é humildes comunicadores aqui de São José...
Foi muito legal o papo, conhecer você como pessoa, além do apresentador, foi bem legal. Adorei as histórias, as experiências. Nem imagino como que deve ser você lá, querendo sair na porrada e não pode com, com um monte de gente. Tem que ter classe, né? Tem que ter classe. Não, mas pode xingar, não pode falar palavrão. É, exatamente. Tem que manter a postura. Ali com o cara arrancando o teu microfone. Mas agradeço de novo, se você quiser mandar algum recado para alguém. Eu quero convidar todos que nos acompanharam e vão nos acompanhar, que na segunda-feira, a partir das 18 horas até as 19h20, nós estamos ao vivo com Cidade Alerta Paraná, né? Para o nosso estado. É um programa que já está indo para o seu 8º ano. Eu já tenho 10 anos de apresentação na RIC. E você que não conhece o programa, quero convidar. Já na segunda, às 18 horas, pontualmente, nós fazemos o giro pelo estado. Muitas notícias aqui de São José dos Pinhais. Nós temos a cobertura, as nossas unidades móveis, e São José dos Pinhais é um dos municípios que mais audiência confere ao Cidade Alerta Paraná, isso com base no Ibope que nós temos, né? Como eu disse para vocês, nas medições. Então, São José dos Pinhais, eu volto a repetir, morei aqui, tenho casa aqui em São José, não me desliguei de São José, considero uma cidade extremamente importante, de um povo bacana. Tamo junto, para a próxima. Obrigado, Paulo. Valeu. Muito pessoal, obrigado. Só lembrando, se você quer melhorar seu currículo, estudar, investir nos estudos, a Anhanguera está passando aqui também a Tradepar, um banco 100% digital. Se você quiser abrir a tua conta, se você for empreendedor, você também tem a tua maquininha. E a Croche Cursos, para você que está pensando em se especializar em alguma área específica, também tem uma variedade bem grande de cursos aí para atender as suas demandas, beleza? E Paulo, você também que quer patrocinar aquela tua marca exposta aqui, atrás desse lindo Quero Quero, entra em contato com a página e também com o pessoal do podcast. Nós estamos no YouTube, podcast, também no Spotify. É uma plataforma, né? Eu falei Spotify, falei podcast. No Spotify, no Deezer, em várias áreas aí na internet. Siga o Cetrada nas redes sociais. Paulo, obrigado novamente. Obrigado. É isso aí. E se cuide, hein? Se cuide. E abraço. Passa.